uma nova opção para vocês, para a gente conversar sobre política municipal, estadual e nacional, né? Aqui comigo estão os apresentadores Eliezer Assis. Tudo bom, Eliezer? Tudo bom, bom dia. Bom dia. Yara Costa. Bom dia, gente. Tudo bem? Estamos aqui de volta. E o Alcides Mendonça. Bom dia, Bauru. Bom dia, região. Bom dia, amigos do Facebook. Estamos aqui novamente. Vamos trazer muita informação para vocês. É uma nova opção de informação nas manhãs das quintas-feiras aqui para Bauru e toda a região. Isso. E hoje, como vocês estão notando, a gente não tem um convidado. Normalmente o nosso programa sempre traz um convidado, mas como a gente está iniciando um programa novo, então a gente optou em mostrar um pouquinho mais de nós, dos apresentadores, para vocês, e a gente está aberto aqui a perguntas. Então, se vocês quiserem enviar perguntas na página Os Bastidores da Política, vocês podem enviar do Facebook, a gente vai responder aqui qualquer pergunta. Enquanto isso, a gente vai bater um papo a respeito da cidade de Bauru. É, que assunto não falta. Não, né? Tem bastante. Principalmente em ano eleitoral, né, gente? Tem muita coisa para falar, a gente tem uns pré-candidatos aí, né, para a gente discutir. A prefeita de Bauru, que dá um arsenal para a gente falar, né? Gente, eu acho que hoje é o último dia para tirar o título de eleitor e regularizar a situação. Então, eu acho que sim. Jovens de Bauru e região, façam a sua parte, está na mão de vocês mudar esse governo. É isso aí, o Jota Macedo já está com a gente aqui, convida eu. Vamos convidar, Jota. Nossa, direto de Portugal. Direto de Portugal. Olha, pois. Érica Alessandra, bom dia, Érica. Obrigado por estar com a gente. Então, gente, é muito importante isso que a Yara falou a respeito do título, porque, e é muito importante as pessoas que já têm o título votarem. Porque o que acontece quando não vota, gente? Dá chance para quem não merecia ser eleito. Só que tem que ser um voto consciente, né? Com certeza. Tem que ser um voto consciente, não apenas aquele voto de... né? Eu acho assim, eu acho que tá todo mundo falando, incentivando, principalmente o jovem, a tirar o título de eleitor, mas ninguém ainda tá pegando nessa questão do voto consciente, né? Eu acho que o voto é a arma que o povo tem para mudança, né? Eu acho que não é só você tirar o título de eleitor e ir lá e votar em qualquer pessoa. Eu acho que é justamente começar a interagir, começar a gostar da política. A conhecer um pouco mais sobre... gostar de política acho que é um pouco mais difícil, Mas a gente, né? a gente já tem uma correção aqui, tá? A Érica tá dizendo aqui que foi ontem. Oh, meu Deus, já do foi, céu! Já foi, então. Desculpa, então, a nossa falha, foi ontem o último dia para a regularização do título. Notícia velha, desculpa. Né? Mas para quem regularizou, para quem tirou seu título, vale a orientação. Parabéns. Voto consciente. Parabéns. Voto consciente. Vamos pesquisar, nós vamos ajudar também vocês aqui, tá? A intenção do nosso programa é conscientizar as pessoas, então a gente vai procurar ajudar vocês nessa explanação aí dos candidatos e também trazendo os pré-candidatos aqui no programa, claro, né? Para vocês conhecerem um pouquinho mais, saber o que ele tem para oferecer, quais são as propostas, enfim, não dá muito para confiar em proposta, né, gente? Porque... Mas é o que a gente tem para... para hoje, E quem não gosta... E quem não gosta de política vai ser governado por quem gosta, gente. Tem que começar a pegar o gosto pela coisa para você fazer mudança. Eu acho que o gosto pela coisa, Eliezer, tanto já pegou, como já virou até um fanatismo, certo? Né? Isso, com certeza. Eu acho que de a gente tanto que pegou esse gosto. Eu acho que desde 2000 e... Quanto que foi? Depois das redes, 2018, depois das redes 2018, sociais. 2018, né? Depois que as redes sociais entraram na política. Eu acho que desde 2018, essa questão de fanatismo, ela tá muito latente, cada dia mais. Sim. E isso é prejudicial para a política, né? Porque as pessoas deixam até de se envolver com política, deixam de se envolver em assuntos relacionados com o tema, justamente porque não querem debater com gente que não tem a cabeça aberta, né? Exatamente. Com gente que tá ali, ó. Sabe aquele burro de cabeça? E é assim, aqui a gente tem todo... Aqui, gente, no nosso programa, a gente tem todo tipo, tá? O Eli, por exemplo, vou falar, a gente se tá? Ama, o Eli defende o Bolsonaro. A Yara é esquerda, assim, ela não tá no partido de esquerda hoje, mas ela tem a ideologia esquerda, não é? Não, o meu atual candidato hoje é o Emael. Esse é o meu candidato, eu não concordo com o Lula e também não concordo com o Bolsonaro. Gente, o Emael...
é o único cara que eu exatamente, tem 20 anos depois, que eu faço campanha pra ele por conta dessa música. É o quem meu, que é o meu candidato. Emael. O importante, bom, é, Reinaldo Crescione, bom dia, obrigado por estar com a gente. Ah, o Roberto Cardoso, bom dia, bom dia. Cristina, a Maria Cris, Cristina. É Carlos, é Carlos, bom né? Bom dia. O importante a dizer é o seguinte, esse ano a gente tem eleição para deputados federais, estaduais, senadores. Um detalhe muito importante que vocês precisam saber. Cada deputado federal, ele tem, por ano, em emendas parlamentares, 17 milhões. 17 milhões. No final do mandato, são 4 anos de mandato, ele tem 68 milhões para gastar em emendas parlamentares. Então, aquele deputado que vem no último dia, né, o último ano de mandato dele, ele vem aqui e fala assim, olha, estou dando um milhão para a cidade de Bauru. Ele deu... Um milhão? Me fala uma coisa, de 68. Seja, esse dinheiro é do deputado, é do político ou é da população? Não, da população. Isso é dinheiro da população. Então, cortesia com o chapéu dos outros, é isso? Não, mas compete pode a ele distribuir. Sim, mas eles usam como se fosse deles, né? Distribuindo como se fosse deles. É isso que a gente... Mas é do mandato. Mas do jeito que eles usam, do jeito que eles fazem, parece que eles estão fazendo um favor para a população, tirando do bolso deles. E não é uma coisa, não é isso, né? É, mostrando chequinhos, tal. Não, eu acho que o favorecimento que eles fazem é no sentido de, por exemplo, eu tenho uma emenda parlamentar. Vamos falar do Rodrigo Agostinho. Ele tem as emendas parlamentares dele. Ele é um bauruense. Então, se de repente ele leva essa emenda para outra cidade, né? Fica esquisito. Mas, então, esse é o favorecimento. Olha, as minhas emendas eu vou, na maioria, colocar em Bauru. Sim, mas é o jeito, né, que é feito, né? É o jeito. Então, gente... No caso dele, eu já não vi, na verdade, ele se favorecer com isso. Tipo, se promover... Não, favorecer sim. Fui eu que dei as emendas. Tipo, o cara se eleger usando desse artifício... Eu penso dessa maneira. Mas ele é, se ele é um mecanismo que ele tem de mostrar o serviço dele. É, mas é do jeito que é feito, Mas bom. Aí vai de quem sabe fazer o melhor marketing, meu amigo. É, tipo assim, olha, eu vou trazer as emendas pra Bauru, como ele poderia, por exemplo, tem uma cidade mais populosa, ele vai lá e fala, ó, vou trazer as emendas pra cá. É a maneira Eu acho assim, que a gente também não pode... Lógico, a gente precisa conscientizar principalmente o bauruense e as pessoas aqui da região que fazem uso da nossa cidade, de que nós precisamos eleger deputados estaduais e deputados federais da nossa cidade. Desde que ele se comprometa em valorizar a nossa cidade. Dizer assim, que quando nós temos um deputado aqui, teoricamente, não vou falar que é o que acontece ou o que já aconteceu, teoricamente a gente espera que esses recursos eles venham, não todos, mas em grande parte para a nossa cidade, porque a gente também não pode, é como vereador, né? Ah, eu sou um vereador eleito e quem votou em mim foi a educação. Ou a igreja tal. Mas eu não vou ser uma vereadora só para a educação. Eu vou ser uma vereadora para a cidade Sim, toda. É lógico. E a mesma coisa é o deputado. Não é porque ele foi eleito por Bauru que ele tem que mandar tudo só para Bauru. A gente tem um estado grande. Claro. Né? Então, assim, eu até entendo que essas emendas sejam distribuídas pelo estado, mas... concentrem na região, né? Concentrem em Bauru e concentrem na região esse investimento, porque tudo vai acabar chegando aqui na gente. Porque essas pessoas aqui da região, eles gastam aonde? Eles acabam vindo gastar em Bauru. Bauru tá carente, então o dinheiro acaba rodando aqui mesmo. Então é importante a gente ter essa consciência de fazer essa análise desses candidatos que estão aí. Porque a gente sabe que tem gente boa e a gente sabe que tem gente que tá pulando num avião de 5 mil metros de altura que não sabe nem onde vai cair. Paraquedistas. Não, a gente sabe disso. Pior que é iludido que vai ganhar. Tem 20. Quantos candidatos? 22? Acho que sim. Por enquanto. É por enquanto. Não fala pra mim, quantos tem reais condições? Se a gente for analisar, dois ou três. O tal do Abestádio também, será que ele... Então, assim, é complicado. Mas a questão das emendas também tem outro problema. Por exemplo, o Rodrigo, de novo, ele trouxe aí 22 milhões em emendas pra Bauru, né? É um dinheiro bom, gente. O que foi feito 60, com essa verba? Vir dinheiro é uma coisa. O que será feito, o que é feito com esse dinheiro é outra coisa, né? É isso que eu queria. O que foi feito com essa verba? Então, assim, chegou...
Para cá, chegou. Mas e aí? Que foi destinado para onde, para quem e como foi destinado, né? É que nem eu falo, é a mesma coisa das ambulâncias, gente. O Borgo esses dias disse que vai chegar 2 ambulâncias daqui 3 meses. Aquelas ambulâncias, aquela emenda daqueles 300 mil reais. Por falar em ambulância, Eliezer, a gente vai mostrar aí agora o Fala Povo. Você coloca pra gente, Pedro, por favor? A gente vai mostrar aí o Fala Povo. Ok. Galera, bom dia. Eu estou aqui no almoxarifado central da Secretaria Municipal de Saúde da Prefeitura Municipal de Bauru. Eu vim aqui tentar a minha entrada franqueada aqui para conversar com algum responsável ou para fazer algumas imagens para me darem respostas, né, sobre denúncias de possível superfaturamento de peças e de serviços e canibalismo mecânico que está ocorrendo aqui na Secretaria Municipal de Saúde de Bauru. Porém, não foi franqueada e ninguém veio também para conversar comigo a respeito. Então, eu estou aqui fazendo essa matéria para o Fala Povo e pedi para o vereador Eduardo Borgo, que é presidente da Comissão de Saúde aqui na Câmara Municipal de Bauru, que desse prosseguimento nas investigações que foram feitas por mim em 2019 e 2020, na época a doutora Thelma era presidente, e que de 2021 para cá, quando o vereador se tornou presidente, possivelmente nada foi feito, porque eu também sou um dos envolvidos, não fui chamado para nenhuma oitiva. Então eu peço para o vereador Eduardo Borgo, presidente da Comissão de Saúde da Câmara Municipal de Bauru, que dê prosseguimento nessas investigações e que se punam os culpados. Porque eu sei que ainda existem pessoas envolvidas naquela época que continuam ainda na Secretaria Municipal de Saúde, com cargos em comissão e na Prefeitura Municipal. Então que se tome providência e que se punam os culpados. Não deixa isso terminar em pizza, vereador, que eu vou levar ao Ministério Público também esse conhecimento. Tá bom? Então eu quero que se faça justiça, porque dinheiro da população bauruense que está saindo aqui, está correndo pelo ralo, dinheiro do erário público. O senhor, como fiscalizador e legislador, tem o poder para fazer isso. Fiscalizando, o senhor não está nesse aspecto. Legislando, está, mas fiscalizando, como deve ser feito aqui na Comissão de Saúde, o senhor não está. Portanto, vereador, comece a fazer as investigações, comece a ouvir as pessoas, os culpados e os interessados, tá bom? Galera, é o Eliezer pro Fala Povo. Fui! Antes de comentar o caso aí do Fala Povo, do canibalismo aí das ambulâncias, agradecer aí o nosso professor Barbosa por estar com a gente lá diretamente de Itu. Barbosa, bom dia. Aí, Barbosa. Grande mestre Barbosa. Bom dia, professor Barbosa. Suzana Matias, bom dia. Júnior Diniz, bom dia, meu povo. Bom dia, Júnior. Roberto Cardoso Carlos Alcides, mas se a Mames prefeita dar cesta básica, com o nosso dinheiro vale também. Claro pois que não. Pois é, né? Vale nada. É, mas aí ela tá trocando a cesta pro voto, né? Então exatamente. É aí que tá a questão. Né? Vamos procurar entender o motivo dessa distribuição de cesta. E outra, tem pessoas cadastradas no CRAS que realmente precisam de cesta básica, que são pessoas, assim, que não têm de onde tirar e necessitam dessas cestas. E ficou sem a cesta, porque a doninha foi lá e pegou as cestas e entregou para quem não é cadastrado. Então, tem todas essas questões. É por isso que a gente está aqui. Para esclarecer alguns pontos que vocês acham que estão corretos, mas na verdade não está. Daqui a pouco a gente vai falar sobre isso também. O Júnior Diniz, pro Eliezer, faz parte da divulgação de emendas. E é também a divulgação de coisas erradas. O Leonardo Rete, não conheci esse podcast. Bom dia, Leonardo. É que é novo, Leonardo. Vou acompanhar. Curte, compartilha e comenta. Vou acompanhá-lo a partir de hoje. Acho válida e muito importante a iniciativa de descentralizar o debate político. É isso aí, Leonardo, é o que a gente pretende fazer, né? Dá aí essa possibilidade nova para a população, para o povo de Bauru, para o povo da região. Vocês também podem participar. E aproveita aí, Leonardo, compartilha, comenta, né? Vamos divulgar o nosso programa. A gente está começando hoje, Bastidores da Política, né? Voltando,
E é assim. Uma roupagem nova, né? Agora nós vamos trazer, nós vamos dar oportunidade de muita gente falar, tá bom? É, como diria o colega Eliezer, canibalismo nas viaturas é o que a gente vai falar daqui a pouquinho. Acorda, Borgo, a dica está aí, Roberto Carlos. Roberto Edmark, Bauru precisa de mais programas assim. Crianças passando fome nas escolas, enquanto compra escolas com 35 milhões. É isso aí. Reinaldo Crescione, circo com as cestas básicas, tem até palhaço. Quem que é o palhaço, Reinaldo? Conta aí pra nós. Quem que é o palhaço? Gente, gente, eu esqueci meu nariz. Ô Eliezer, vamos falar um pouquinho então do canibalismo das viaturas. Então, gente, quando é uma palavra um pouco muito forte, né? Canibalismo, né? Mas o canibalismo mecânico funciona da seguinte maneira. Viaturas que estão ali na prefeitura, no modo geral, né? Mas vamos falar da saúde. As viaturas que se encontram, né, sem estarem sendo usadas, são viaturas baixadas, entre aspas, né? Quando eu falo baixadas, são viaturas deixadas já de ser usadas. Então, essas viaturas deixam de ser usadas, uma viatura que está ali no SAMU, vamos pôr uma viatura aí 2008, 2009, é considerada uma viatura velha, considerada uma viatura usada. Por quê? 24 horas ininterrupto de serviço, viaturas sendo usadas, né? Então, uma viatura 2009, ela acaba sendo velha. Porém, essas viaturas, elas existem um patrimônio, né? Viatura da prefeitura existe um patrimônio. Esse patrimônio das viaturas da saúde recebem verbas, né? Recebem verba federal em cima desse patrimônio enquanto elas estão rodando. Porém, quando elas deixam de rodar, elas são encostadas. No caso, como vocês viram aí no vídeo, elas estão encostadas lá no Colina Verde, lá no Almoxarifado Central da Saúde, onde também fica a UTP, a Unidade de Transporte de Pacientes. Elas ficam encostadas lá. Porém, esse patrimônio não é baixado. Continua vindo. Continua, exatamente. Continua ativo, recebendo verba. Vem dinheiro. Vem verba. Para manutenção dessas viaturas. Que estão baixadas. Que estão baixadas, porém, não é feito corretamente esse uso do dinheiro. O que acontece? Não vou dizer desviado, mas é colocado esse dinheiro para outra finalidade dentro da Secretaria da Saúde. Então, o que acontece? Eles retiram peça dessa viatura, ou seja, é o chamado canibalismo mecânico. Tira peça de uma viatura, por exemplo, um farol. Quebrou um farol de uma viatura nova, vai lá, retira o farol dessa viatura velha e coloca na nova. Porém, é o que eu tô falando, provavelmente, na minha época era feito isso aí. Eu fiquei sabendo, houve denúncias. Eu denunciei para a Comissão de Saúde essas irregularidades de possível superfaturamento em peças e de serviços. Por quê? Terceirizam os serviços, né, de mecânica na Prefeitura Municipal de Bauru, porém, eu não quero ser aqui leviano, por isso que eu falo, provavelmente está havendo superfaturamento. As pessoas colocam uma peça de uma viatura usada numa nova e cobram como se fosse uma nova. Provavelmente isso está acontecendo. Eu tenho essas denúncias na Câmara Municipal, onde o Eduardo Borgo é presidente da Comissão de Saúde, está ali desde 2019, 2020, da época a doutora Thelma ainda era presidente da Comissão de Saúde, está ali essas denúncias e até agora não foram nada. Então, gente, o que acontece é isso, o canibalismo mecânico é isso, retiram peças usadas de uma viatura para colocar em outras que provavelmente venha ter sido quebrada e mandam para essas oficinas mecânicas. Essas oficinas mecânicas, elas usam de subterfúgio, né? Colocam ali, colocam como peça. Na minha época, acontecia muito disso. Um câmbio de uma viatura que chegou aí várias vezes, a viatura 27 do SAMU, eu era condutor dela. Ela chegou várias vezes e para a oficina e voltava várias vezes por causa do câmbio. Ou seja, não estava sendo feito uma... Oh, Eliezer, e você fez essa denúncia já faz algum tempo, né? 2 anos, praticamente. Foi no governo Gazeta ainda? Isso. E aí você sofreu sanções por conta disso? Sofri sanções, fui retirado do serviço, né? Um ato discricionário do prefeito, fui retirado do serviço contra a minha vontade, né? E, inclusive, para ser retirado, na minha época, para ser retirado um funcionário, um condutor do SAMU, tinha que ter o meu aval, né? Eu tinha que concordar, e eu não concordei. Fui retirado sumariamente do serviço, recebi processos administrativos, é, até hoje estou respondendo por eles. Então, até hoje você está respondendo por eles. Estou respondendo. Quer dizer, você sofreu sanção, você foi prejudicado, você está respondendo o processo até hoje, mas com relação à ambulância ninguém fez nada. Até agora nada. É assim que funciona. Mas o problema eu acho que está muito na Câmara Municipal.
Sim. Porque eu também fiz uma denúncia, protocolei com provas, fiz uma denúncia na Câmara e até agora não vi resultado. Mas, então... ao mesmo tempo, Alcides, a Câmara, tudo bem, concordo. Por exemplo, ele está aí falando do Borgo e tal. Mas a prefeita sabe o que está acontecendo. Sabe. Sabe. E também não está tomando providência nenhuma. Sabe. Eu, no começo do ano, fui conversar com ela, conversei com ela, fui... É aquele negócio, gente, eu sou pago pelos meus atos, eu sou um pouco intempestivo, né? Italiano, né? Italiano, a gente é intempestivo. É. Então, eu pago muito, mas, porém, como eu fui, eu sei que eu fui usado em 2020 por muitos políticos que estão aí, né? Eles sabem de quem eu estou falando. Eu fui usado, usado como massa de manobra, mas eu não culpo eles, não, porque eu me deixei ser usado. Mas só que a gente aprende com os nossos erros, né? E, então, eu falo, eu pago pelos meus atos. Porém, eu não recuo, eu não me arrependo do que eu faço, porque se eu estou fazendo uma coisa que eu sei que é correto, que é o certo, eu vou até o final. É aquilo que às vezes eu falo nas minhas postagens, eu sou um leão, sem garras, sem... Juba. sem juba, mas eu não deixo de ser um leão. Que situação, hein? Um leão ferido. Não, mas assim, a... O leão tá acostumado a comer carne e não vai comer vegetação nunca, jamais. As pessoas que estão assistindo, é que eu quero... Eu fiz essas perguntas pra você, porque eu quero fazer um questionamento aqui pra quem tá assistindo a gente agora. Vocês acham justo a pessoa denunciar coisas erradas que estão acontecendo dentro da administração da prefeitura? E aí ele sofre sanções por conta disso? Que é altamente prejudicado. Sim. E as coisas não mudam, quer dizer, então é o capim comendo a vaca. Eu pago pelo preço de ter me colocado, né, em favor da população. Porque vocês vejam bem, eu estava quando eu fui retirado do serviço do SAMU, foi em começo de 2020, estava iniciando a pandemia. Já existia um déficit de funcionário, de condutores no SAMU e continua até hoje, porque não foi contratado. Não foram tratados novos. É complicado, porque a gente está falando de saúde, sim, que é um dos pilares, sim, né, da humanidade, né, gente? A gente precisa ter saúde, a gente precisa ter acesso à saúde, isso inclusive está na Constituição. E a gente vê que é uma das maiores pastas, assim como a educação, né? Recebe repasses no valor de 25%, né, da contribuição, tem um repasse federal também, de verba própria. E a gente vê como foi dado publicidade nisso, já desde 2016, eu venho acompanhando isso, de fotos, de vídeos, de ambulâncias que estão literalmente ali, ó, em fachadas, isso, né? Elas são seguras, isso, por esparadrapo. Então, essas fotos eu postei. Então, essas assim, fotos. Isso é público, isso todo mundo tá vendo. Então, assim... de repente, um vereador fiscalizador negar que isso esteja acontecendo, meu, sai do gabinete, porque eles adoram falar, né? O gabinete ambulante, isso, o gabinete no seu bairro. Itinerante, itinerante, isso, não ambulante, itinerante. Isso. Agora tem até um bate-papo. Vai de madrugada, não. Não, agora tem até um bate-papo, não sei quem colocou. Tem um vereador que tá colocando uma mesinha de bar numa calçada e senta com... Fala um... qual que é pra gente. Ah. Ué, se ele tá colocando, todo mundo já vereador sabe. Júlio César e seus projetos. Júlio César. E seus projetos. É o mesmo do itinerante. É o mesmo do itinerante. Eu conversei com o vereador Borgo outro dia pelo WhatsApp. Ele disse pra mim, Elias, eu coloquei as coisas que eram prioridade, que estão sendo prioridade. Tudo mas bem. Mas isso não é prioridade? Não, mas eu falei pra ele. Tudo bem, saúde prioridade. Não é saúde, prioridade. Mas é prioridade. Ele falou pra mim que tava a respeito da educação, a respeito da falta de leitos, né? Porém, as viaturas, elas servem para transportar pacientes. Viatura... Isso que eu ia falar. Quantas vezes nós já vimos esses grupos de Facebook, em grupos de WhatsApp, alguém pedindo ajuda para transporte de pacientes? Sim. Várias. Então, assim, gente, eu vou falar de uma experiência que eu tenho, porque minha mãe mora numa cidade pequena, e lá, assim, a pessoa passou mal com uma dor de cabeça... Liga no centro de saúde, eles mandam a ambulância pegar a pessoa. Aqui, você chega, assim, destruída. Você tá sem um braço, sem uma perna, com o olho
enfaixado, a cabeça sangrando, você pede pros caras te levar embora. Não podemos. Por que não podemos? Pessoal, por que essa ambulância tá ali? Inclusive, eu recebi informação que essa noite aí, esses dias aí, ou ontem, isso aí eu tenho que averiguar, tá, gente? Eu não tô falando aqui com um total de certeza, mas um paciente que estava na UPA do Ipiranga, ele estava sem atendimento, ele saiu, faleceu, saiu de dentro da UPA do Ipiranga, tá? Isso. E veio a óbito, tá? E eu tô falando isso aqui, gente, por enquanto, não é nada oficial, tá? Eu queria saber se realmente houve esse caso, que eu recebi informações de que um paciente estava em atendimento da UPA do Ipiranga, ele saiu, porque ele estava com, provavelmente estava em atendimento, porque ele estava com polifix. Polifix é aquela parte que o pessoal coloca na veia do paciente para tomar medicamento, e ele estava com aquele polifix ali, e ele saiu, não sei, foi encontrado num terreno baldio ali, provavelmente, deve ter saído para fazer para fumar, para beber alguma coisa, não sei. Sei que estava sobre responsabilidade da UPA do Ipiranga. Isso. Então, gente, vamos procurar averiguar isso certinho, eu também vou procurar saber isso aí, eu estou falando extraoficialmente, tá? Não estou acusando ninguém, mas provavelmente esse paciente estava em atendimento e veio óbito. E eu queria saber realmente, se tiver alguém da Secretaria da Saúde que queira estar explicando pra gente se isso é verdade, se tem um fundo de verdade isso aí, e se for verdade, o que aconteceu. Sério que você tá falando isso? É sério que você tá perguntando? Eu tô perguntando. Sério? Mas, gente, esse povo não pode nem dar entrevista que dirá responder um negócio desse. Eu tô fazendo a minha parte, tô perguntando. Olha, mas assim, eu quis frisar que você fez essa reclamação no governo anterior, e que continua o mesmo problema nesse governo. Porque o que acontece? As pessoas ainda, apesar de estar no segundo ano de mandato, algumas pessoas ainda falam pra gente, mas isso é culpa do governo anterior, espera um pouco, ainda tá cedo. Então eu vou perguntar aqui pra quem tá assistindo a gente, se não é problema da Suelen, me fala quem é o prefeito que eu vou cobrar dele. Porque é 18 já. Né, gente? 18 não, quanto... Inclusive, continua pessoas. Meses, pelo já, amor de né? Deus, tem né? pessoas que estavam no governo Gazeta, que participaram da gestão do governo Gazeta, na questão das ambulâncias. Eu não vou citar nomes aqui, mas todo mundo sabe o que eu tô falando. Tem pessoas que continuam em cargo de comissão e continuam na prefeitura ainda, com cargos, né? Com carguinhos na prefeitura, que estão rolados nesta provável, né? Provável corrupção na saúde, estão ainda no governo Suelen. Estão sendo beneficiados no governo Suelen. Outra coisa também que acontece, o marketingzinho que ela gosta de fazer, vou dar um recadinho aqui pra você, viu, Suelen? Cuidado com as suas postagens, porque você ir lá fazer bonitinho com o chapéu dos outros, não é bacana. Por exemplo, esses dias ela postou aí que estou acompanhando as obras do Eixo Bauru. Querida, Eixo Bauru não é responsabilidade sua, meu bem, é do Estado. Aí vem as pessoas lá mal informadas. Ai, bênção. Ai, essa prefeita. Não sei o quê. Ah, pelo amor de Deus, gente. Ela vai lá fazer bonito o chapéu dos outros. Ela sabe por que ela foi lá? Porque a obra vai ficar perfeita. A loja vai ficar perfeita. É o governo do Estado que está fazendo. Ali em frente o Terra Nova. É o governo do Estado. Não compete a Bauru. Então ela vai lá fazer bonitinho. Hashtag Suelen Obras não sei o quê. Que obras? Acorda, querida. Não é sua aquilo lá. É do governo do Estado. Vai ficar lindo, maravilhoso, porque não tá saindo de Bauru, não tá saindo da verba da prefeitura. Pai de filho bonito, o mundo quer ser. Ah, que é isso? Bom dia, Bruno Primo. Parabéns a todos pelo programa. Sucesso. Obrigado, Bruno. O Adriano Silva. Bora lá, meus amigos. Bom dia, Adriano. Reinaldo Crescione. O programa está sendo transmitido também pela Rádio Web. Bem lembrado, Reinaldo, www.radiocidadebauru.com.br. Maria Vidri, bom dia. O Roberto Cardoso. Para você. Yara, você achou moral a compra desses imóveis pela educação, sendo que várias escolas municipais estão em péssimas condições de infraestrutura e falta de condições aos professores? Daqui a pouquinho vamos falar disso daí, vamos pedir para a Yara comentar. Gabriel Plassi, bom dia. Bom dia, Gabriel. Bom dia. Francisco Guerreiro, Kiko Guerreiro está na audiência. Parabéns, oi, meninas. Bom dia a todos, bom dia. Só para encerrar o assunto da saúde,
Os vereadores e a prefeita não estão preocupados com a saúde de Bauru. Eles não estão preocupados. Não estão preocupados com nada, né? Porque nós tivemos uma CEI, uhum. Tivemos uma proposta de processante e a desculpa de um dos vereadores para não aprovar a processante foi que não conhecia... O autor da processante. Então, o vereador... É verdade, você conhece o autor da processante? Eu até levei ele no programa na época. Foi, é verdade. Né? Então, o doutor Segala, que inclusive me chamou para tomar café com ele no gabinete dele, falou que não me conhecia. Também não. Né? Então, essa foi a desculpa para não aprovar a comissão processante. Você sabe qual é a hipocrisia maior de tudo isso? A pior coisa é que os caras votaram contra e agora eles estão fazendo o quê? Cobrando. Isso. É. Como se aquele episódio não existisse. Não, agora fico fazendo plantão e UPA na madrugada. Exatamente. Hipocrisia. Só que a hora que tiveram a chance... Falaram não. Porque assim, uma CEI, ela nada mais é do que você dar o poder da investigação. Se você não deve, deixa que investiga, gente. Isso. Investiga tudo. Eliezer, em minha vida, pelo amor de Deus. Deixa eu falar um comentário aqui. O Roberto Cardoso Carlos... Eu não sei quem é. Talvez eu conheça, mas assim, nesse nome, não. O Carlos, ele... do sofá. É o CRC? Ah, é o CRC. Ó. Ele falou aqui, assim, Eliezer. Esse Eliezer é uma bomba ambulante. Cuidado, Larápios, na hora que ele explodir. Ixi. A pessoa Eliezer explodindo? Não é. Ô, Carlos, não é que eu sou uma bomba ambulante. É aquilo que eu falei. Eu sou um pouco intempestivo. Eu pago pelos meus atos, mas... jamais eu vou me furtar, eu vou deixar de correr atrás do correto. Por quê? Uma, eu sou funcionário público, eu não posso prevaricar. Se eu vejo uma coisa errada, eu tenho que falar. Do jeito que eu fiz no governo Gazeta, eu sei, eu entendo que eu fui bem tempestuoso, eu fui um pouco afoito. Do jeito que eu fiz, eu fui usado por muitos políticos que aí estão para se beneficiarem. Mas... Eu jamais vou contra a população e contra os meus princípios. Gente, eu tenho um princípio moral. Eu fui criado dentro de uma família cristã. Eu não posso chegar simplesmente ver uma coisa errada e deixar quieto. E outra, está prejudicando o meu semelhante. Enquanto condutor do SAMU, eu vi que tinha muita coisa errada lá. Que nem foi falado aqui. Viaturas com suspensão amarrada com bandagem, gente. Pô, isso é inadmissível. Bom. Oh. Aqui a gente tá aqui, gente, ó. É o programa. Gente, tem tanta câmera aqui que eu tô me sentindo na boa. Deixa eu explicar pra eles. O programa é ao vivo, tá? É ao vivo o que a gente faz. E hoje é o nosso primeiro programa. Então, esse estúdio é novo, aliás, olha, é um estúdio lindo. Da Maravilhoso, RTB. Gente, ó. Quem quiser fazer programa, quem quiser. Exatamente, um estúdio é lindo da RTB. O nosso mesmo. Programa é novo, a gente tá começando. Só que a gente hoje. Tá pondo o moço atrás das câmeras, ela ali doido, porque a gente tá olhando pra qualquer lugar. Então a gente tá meio perdido, mas nos próximos a gente já vai estar aí mais familiarizado. A Érica Alessandra Gatti, Renata Grande, adoro isso aí. Maria de Camargo. A Érica me adora também. É. Maria de Camargo Barbosa, não são mal informados, gente. Não. São puxa-sacos mesmo. Isso. Sabem da verdade, mas não passam vergonha porque querem mesmo. Assim como muitos fazem quando é com um mito. Com um mito. Maria de Camargo. Não são mal informados. Leonardo Rete. Isso se chama morde-a-sopra, Teatro das Tesouras. Então é isso daí. Né? Eles tiveram oportunidade de investigar. Isso. A saúde de Bauru e não quiseram. Espero que não façam o mesmo com a educação, com essa compra absurda, com esses... Eu não falo nem que foram gastos, né? Então, foi vamos falta lá. De investimento. Yara, vamos lá, fala pra gente aí. Mas espera um pouquinho, antes da gente entrar, só um minutinho, antes da gente entrar na educação. Ontem, fez um ano, gente, foi aniversário, parabéns, vamos cantar parabéns? Da promessa do Castramóvel. A promessa do Castramóvel. Ah, mas esse Castramóvel é outro parto aqui na nossa cidade. Existe Castramóvel? Não, existe, mas tá parado lá no CTZ. Gente, mas é uma gestação de baleia, 24 meses. A Érica dizendo que te adora também, tá bom? Vamos lá, Yara, fala um pouquinho aí, então, da educação. Depois a gente vai falar da causa animal Castramóvel. Isso. Então, quem foi? O CRC, né? Quem é que perguntou? Foi o CRC. Eu acho moral.
Carlos, é totalmente imoral, ilegal, inconstitucional o que aconteceu com a compra desses imóveis. Eu costumo dizer que não foram gastos 35 milhões, né? Foram, deixaram de ser investidos 35 milhões na educação de Bauru, porque realmente eu sou professora da rede já há 12 anos. Aí. Milhões de centavos? Sim, olha, esse gasto é um gasto de milhões, mas que vale centavos, sabe? Isso. Porque é tão absurdo eu, como professora de periferia, eu dou aula na periferia, num dia como esse aqui, eu ver meus alunos irem para a escola de shorts e chinelo, porque eles não têm um uniforme quente para fazer uso, você tá entendendo? A prefeitura gasta aí um absurdo de dinheiro em coisas inúteis, em coisas que não vão ter nenhum tipo de uso dentro das escolas, e o que a gente realmente precisa fica para trás. As nossas escolas hoje aí não são só da periferia. Quando chove, a gente fala que nós temos grandes jardins de inverno, né? Dentro das nossas escolas, porque toda vez que chove, todas as escolas de Bauru sofrem com as chuvas. Sim. Né? A gente tem aí os telhados em péssima condição. A prefeita agora anunciou alguns dias atrás a questão de 5 milhões de investimento em fibra ótica. Para quem ouve isso, é tão lindo. É a bênção. É a bênção, vai investir 5 milhões em internet. Gente, nós não temos computador para essa internet. Essa é a grande verdade. E a questão daqueles telefones, Yara, que iam vir para os alunos? Não, não é o telefone, é o chip. Na época da pandemia, porque assim, nós precisamos entender que a educação ela está largada mesmo, e isso é em âmbito federal, tá? Porque as pessoas ficam falando município... Não, gente, no federal, porque os cortes em educação foram absurdos aí nesses últimos anos, né? E não tem como nós termos uma população, nós termos uma consciência se nós não tivermos educação. Oi, então, Yara, e os para-raios, vai colocar onde se não tem telhado nas escolas? Acho que na minha cabeça. Provavelmente na minha cabeça, porque eu vi um moço medindo, eu falei, gente, quem que é esse moço que tá pra lá e pra cá com essa trena e mede, tira e paipa? Ai, é o moço do para-raios. Eu falei, mas gente, não tem telhado, vai pôr esse para-raio aonde? Bauru tá esquecido que nem o Thor quer saber de Bauru, não cai raio em Bauru. Não cai raio, gente. Porque, não pra cai quem não raio. Sabe, né, pra quem não vê, acredito que todo mundo já viu, mas já foi postado várias vezes aí nas redes sociais, quando chove, a escola vira uma cachoeira, né? Mas você não, amiga, eles fizeram um investimento altíssimo na compra... Macarrão de piscina. Mas eu já expliquei pra você. Tem que usar em algum é pra momento. Sair nadando na hora da água. Não vai entrar no circuito turístico da igual é. Não, vai ser a BDA contra a Prefeitura Municipal de Bauru na natação. Agora vocês estão explamando os nadadores. Vocês me explicam, pra que a prefeitura gasta com macarrão de piscina pra escola municipal? É isso que segundo o secretário, não é macarrão de piscina, que é então? Dardo. Aí pra fazer o quê? Pra fazer educação física, jogar assim, ó. Ah, mas não é macarrão, então? Não, ele diz que é dardo. Mas você sabe que é macarrão? Eu sei quem é, você sabe, mas ele diz que não é, então... Então, gente, olha... O Jurandir Posca, bom dia, tá muito bom o programa, obrigado, Jurandir, ele bom quer dia. Que você mande um beijo pra ele, falou que ele Jurandir, é seu amor. Parabéns a todos, Yarinha, manda um oi pro seu amor. Foi esperar a câmera focar em mim, Jura, que esse beijo vai especial pra você, ó. Seu ídolo. Não, o R. Jura, amo você. O R. Olha, Jura, eu vou falar pra você uma coisa. Hoje eu vi que ela ama mesmo, viu? Depois eu falo por quê. Maria de Camargo Barbosa, e vocês acham mesmo que vai dar em algo essa SEI? Não sabemos. Eu espero que sim. A gente espera. Mas é porque tomou uma proporção muito grande, né, gente? 35 milhões é dinheiro. Mas, ó, a saúde também tinha tomado proporção. Não, mas eu acho que é diferente. O caso Coab também tinha tomado proporção. Não, gente, também. Eu acho que é diferente. Você sabe por quê? O que fizeram com a Estela já pegou muito mal, né? Porque ela foi em loco. Sim. Quando a gente começou a fazer as denúncias pra ela. Porque nós começamos a ver, em outubro, chegar assim, 4 fogões, 5 geladeiras. Umas coisas tão absurdas. E nós começamos a fazer a denúncia, os professores, os funcionários das escolas. E aí a Estela começou a fazer as diligências. Então, assim,
isso foi, tomou uma proporção entre os pais também, porque a gente não vê os pais geralmente se envolvendo nessas questões políticas, né? Mas os pais ficaram muito horrorizados com tudo que estava acontecendo, principalmente porque o pai sabe que não chegou material escolar para o filho, o pai sabe que o filho vai andar de ônibus quando vai numa aula passeio, é naquele ônibus que vai... Você lembra daquele kit que teve ano passado? O kit da kit junino? Sim. Mas era por conta da pandemia, né? Não, sei, mas foi mostrado uma coisa, sim, porém foi feito outra. Sim, não, mas isso é normal acontecer. Como você ia falando da questão do telefone. Não foi disponibilizado telefones. Foram disponibilizados chips, né? Só que assim, o chip chegou um ano e meio depois do início da pandemia, quando nós já estávamos retornando presencialmente. Eram chips da TIM. Ah, inclusive a Erika fala que é um chip que não cabe em qualquer celular. Exatamente, é um chip da TIM. Presente de grego. É um chip da TIM que, inclusive, aonde eu dou aula, não tem sinal. Você tá entendendo? Não resolveu grande coisa. Não resolveu nada. Pra inglês ver. Né? A Erika Alessandri Gratti, temos mesmo que correr atrás dos erros dessa administração. Chega de tantas desculpas, chega de palanque, tem que trabalhar, é isso aí. Maria de Camargo Barbosa, depois que o vereador conseguiu o próprio castramóvel, nunca mais correu atrás de ativar o da prefeitura, até porque ele não quer concorrência na busca de votos. Bem lembrado. Leonardo Hatch. Mas agora ele vai disputar com as superpoderosas, né? Quando questionada sobre qualquer problema relacionado à educação, o cinismo com o ar debochado da Kobayashi é um sintoma da certeza da impunidade. É, secretária, a sua situação não está muito boa não, hein? A Erika Alessandra, Yara Costa, chip que não entra em qualquer celular, pelo menos exatamente. A que veio para minha filha era para celular muito antigo. Tá aí confirmando a Você informação. Você sabe que a minha diretora, elas exigiram que nós fizéssemos uns grupos de WhatsApp, né? Para você mandar matérias e dar aula, fazer... Todo mundo fez o grupo de WhatsApp e tal. Mas quando eu voltei, como vários colegas, quando nós voltamos no presencial, eu falei assim, olha, vou desmontar o meu grupo de WhatsApp, porque agora eu tô presencialmente. Tá? Até porque, gente, vamos combinar, né? É pai 2 horas da manhã, pai 3 horas da manhã, 5 horas da tarde, domingo, feriado. Falei, voltei presencialmente, não preciso mais de um grupo de WhatsApp. Aí a minha... Ah, não, mas vocês... Que foi disponibilizado chip para os professores também, né? Sim. Ah, mas vocês têm um chip. Eu falei, tá, eu tenho chip, mas eu não tenho aparelho. Eu vou fazer assim e a mensagem vai chegar? Que adianta, gente? Não. Qual foi o grande problema durante a pandemia? O acesso à tecnologia para as aulas remotas. E essa tecnologia não envolve só a internet, o acesso a uma rede Wi-Fi. Mais importante do que isso é o equipamento. Uhum. Um computador, um celular, um tablet. Então, assim, você disponibilizar só um chip que não funciona em todas as regiões da cidade, é iludir ainda mais o povo, é enganar ainda mais as pessoas que pensam que você está proporcionando aquilo e que aquilo não está acontecendo porque você não quer que aconteça. E tem um detalhe nessa história, né, Yara? Porque eu lembro que na época a gente até fez uma campanha que não virou nada, porque as pessoas falam, mas não colaboram. De doação de celulares, exatamente. Porque tem criança, gente, que vai pra escola, não tem o que comer. Como que vai ter um celular em casa? Ai, deixa eu falar essa Aliás, questão vamos falar isso que eu ia pegar esse gancho. Da bolacha. Nós temos uma pergunta aqui que é referente a isso, do Jefferson. Bom dia a todos, Yara. Como ficou a situação da merenda das escolas? Abraço a todos. Da Neia e do Jefferson. Yara, antes de você falar a respeito da merenda, fala uma coisa pra mim, aí uma coisa que foi vinculada aí no Facebook. É verdade que um dos prédios que foram comprados, agora que se colocou a Secretaria da Educação, estão indo lá vistoriar pra ver se o prédio não vai desabar? Não tinha que ser ao contrário isso daí? Tinha que vistoriar primeiro pra depois comprar? Como é que é isso Mas aí? Mas foi vistoriado, né? Não foi? Peraí, não foi o cunhado e o pai dela lá ver uns prédios? Ah, então foi o cunhado, hein, Renato? O cunhado, né? E o pai que vistoriou o prédio. Inclusive foram convocados pra SEMA, mas não apareceram. Aprovaram a compra do prédio.
E agora colocou a Secretaria de Educação e foram ver lá se o prédio não vai desabar em cima dos funcionários, não, é isso? E aí quando convocaram os dois bonitões para a SEI, eles não foram. E ela falou que é porque eles não têm nada a ver com a prefeitura. E foi fazer o que lá nos prédios, então, querida? Não, mas foi vistoriar o que lá? Uma coisa, mas isso aí, eu acho que eu fiquei sabendo que Agudos, né? Aconteceu um caso semelhante. Mas vem cá, então. Será que é a mesma coisa? Se é a mesma coisa, eu não sei. Mas o chefe do gabinete é o mesmo agora. Mas, ó, Renata, vou aproveitar... Parece que mudou, parece que voltou o Patrick, né? Ixi, não sei. Voltou o Patrick. Será? Vou perguntar, ó, já que o pai e o cunhado foram vistoriar a escola. E o que que eles foram fazer lá, já que eles não têm nada a ver com a prefeitura? Que não tem nada o que a ver, é que a mãe, o que é que a mãe da prefeita foi fazer junto com a prefeita passeando lá no Distrito Industrial? Se Chorando ela também de bosca. Se mas ela também aí, não tem nada essa a ver é pra com você. A prefeita. Mas peraí, Alcides, aí você tá sendo injusto, porque a mãe da prefeita tá com ela 24 horas por dia, não é só lá. Não. Ah, é? É desde que ganhou, ela tá junto. Mas... né? Parece aquelas aluninhas, aquelas menininhas, adolescentes que vai procurar o primeiro emprego e a mãe vai junto fazer entrevista. Tá feio isso daí, hein? Desde o dia que ganhou, tá feio. Tem muita coisa, Mostra. Fala aí pra nós, o Yara. Mas agora tem motivo, né, gente? Ela tá em pré-campanha. Vamos ser honestos, né? É, você sabe que muitos prédios de escola não têm um auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, né? Muitos. A prefeitura também, o prédio da prefeitura também não Posso tem. Posso falar pra você que quase que 100% tem. O prédio da prefeitura também não tem. E realmente, o prédio... que é uma novela, né? Porque o prédio, inicialmente, ele foi sondado para ser uma escola, não pôde ser escola por conta de uma legislação municipal de que a escola não pode estar próxima ao posto de gasolina. Aí falaram de fazer o NAPEM, que o NAPEM é o Centro de Formação de Professores aqui do município. Também não virou. E aí, de repente, não, esse lugar é maravilhoso para ser a sede da Secretaria de Educação. Totalmente fora de mão. O professor que dá aula lá no Zé Regino tem que cruzar a cidade para chegar na Secretaria da Educação. E isso sem contar que agora o tal do NAPEM, que é o nosso centro de formação, vai lá pro prédio lindo, maravilhoso do Damásio, no Világio, região nobre, sem ônibus, que eu quero ver o que que eles vão fazer quando o servidor... que nem todo mundo tem carro, né, gente? Claro. É. Como que vocês, que nem eu, vou falar uma experiência minha, que eu vivo há anos, isso todo ano, há 12 anos, inclusive ano passado eu dei um esporro, porque eu tava muito nervosa, que a gente sofre uma remoção no fim do ano. Você se inscreve, se você de repente quer sair da sua escola, ir pra uma escola mais próxima da sua, mudar de período, e aí você tem essa remoção. A remoção é marcada para as 17h30 da tarde. Todo ano, 12 anos, 17h30 é o horário dessa remoção. Eu saio da minha escola 17h10. Eu dou aula lá no Fortunato Rocha Lima. Eu passo aquela nação às 5 horas da tarde, que eu passo assim, ó, vrum, pareço o Dominique Toretto, sabe? Do Velozes e Furiosos, para tentar chegar lá 17h30. Agora, você imagina, você acha que eu vou conseguir chegar 17h30 lá no Világio? Não. Não, mas jamais. Nem de flash. Não. Não vou mais nem entrar em remoção, gente. Aqui, gente, o Jefferson, não sei, Fernandes, está perguntando assim, bom dia, como ficou os 35 milhões que a prefeita usou para... Não ficou ainda, Jefferson. Tá ficou gasto. Tá tendo a SEI, né, que a gente espera que a SEI... Tá no forno, tá no forno. Algum, que a SEI chegue em algum lugar. Para quem não tá acompanhando, eu convido a acompanhar a SEI, porque tá tendo depoimentos ali, né, de gente, inclusive, que teve imóveis desapropriados e não sabia. Ficou sabendo depois que saiu no diário oficial, que não era mais dele. Então, quer dizer, tá um absurdo. E a gente espera que não acabe em pizza. Será que o forno tá sendo aquecido ainda? Nisso fica ruim, porque as pessoas ficam até com receio de alugar os prédios para a prefeitura, né? Porque aí não sabe o que vai acontecer. Você tem um imóvel, sei lá, se foi herança, se você trabalhou uma vida inteira para ter aquele imóvel como uma fonte de renda. E aí, de repente, vem o poder público e desapropria e fala, não, agora é meu. Sim. E paga o que eles querem, sim, né? Porque... O Leonardo Rete, a burocracia do sistema é uma grande geladeira. A morosidade serve para resfriar os ânimos até que um novo escândalo exploda. E assim acontece sucessivamente. O Roberto Cardoso Carlos, Renata, está com os dois, Patrick e Rafael. Isso. A teta da prefeitura está cheia. Olha, porque um só não dá. Exatamente. Érica Alessandra. É um pra mãe e um pra ela. A memória do brasileiro já tem problema. Quanto à lembrança, usam
desses artifícios justamente por isso. Maria Vidri já acompanhava desde o começo, justamente visando a candidatura. E o Leonardo, alguém se lembra do problema do viaduto João Simonetti, que segue escorado com madeiras há quase 2 anos? É, vai cair. Aliás, gente, eu tenho medo de passar ali perto. Vamos falar agora a respeito da merenda aí dos alunos, porque tudo bem, ela faz parte do governo, foi governo federal, né? O que acontece? A gente tem o Conselho de Alimentação Escolar, que é o CAE, e existe uma legislação própria, né, para merenda escolar. Só que assim, a legislação, ela diz que para as crianças menores de 2 anos não pode haver o oferecimento de... Doce. Não é doce. É alimentos multiprocessados. Aí tem lá mel, açúcar, bolacha, pão. Tem uma lista. Como se elas não comessem isso em casa. Isso para as crianças abaixo de 2 anos. O que está acontecendo é que as crianças de 2 e 3 anos, que são as crianças do infantil 2 e as crianças do infantil 3, para essas crianças era oferecido de manhã um café da manhã. Com leite, geralmente com achocolatado e bolacha. Geralmente esse era o café da manhã nas EMEIs do município. Que já é um café pobre, né? Então, mas tem muitas crianças que é a única refeição. Não tem nem isso em casa. Exatamente. Eu não entendo uma coisa... Não, na minha época de escola... Eliezer, faz muito tempo. Não, mas tu não faz muito tempo. Tinha sagu, macarrão. Faz muito tempo. Aquele pratinho de 5 anos só. Tinha sagu, tinha canjica. Canjica. Então, gente. Aquele pratinho de plástico, né? Eliezer, eu vou te dar uma dica. Vou te dar uma dica. Nunca fala que você tem menos, porque senão a pessoa vai falar, nossa, tá acabada, hein, querido? Com 35 anos. O tempo foi injusto com você. Que nem caminhão de cana. Que nem caminhão de cana. É novo, porém rodado. Tem que falar que tem mais pra pessoa falar, nossa, tá bom, então, né? Tá bem. Então, assim, existe uma legislação. Qual foi o grande problema e qual é o grande problema dessa administração? Falta de comunicação. Essas crianças, de repente, foram um dia para a escola sem o café da manhã, que muitas não tomam o café da manhã em casa, chegaram na escola e não tinha mais. Simples assim, não foi avisado aos pais que iria acabar, porque existe... Não foi explicado. Yara, deixa eu perguntar uma dúvida. Nessas escolas, né? Tem crianças que você falou, não tem nem isso em casa, é a primeira refeição faz na escola. Mas tem crianças que têm uma condição um pouquinho melhor. Os pais poderiam mandar esse... Não, não pode. Ah, tá. Os pais mas não podem. Eu não entendo, gente. Porque, eu posso até estar falando besteira aqui, Yara, mas é a mesma coisa. Transferir, estou querendo dizer apenas o seguinte. Transferir a educação, vamos pôr um exemplo. A educação que tem que ter em casa para as escolas e transferir a alimentação que tem que haver na casa para as escolas. Tudo bem, tem que haver uma alimentação na escola. Mas eu acho o seguinte, eu acho que a prefeitura não poderia estar fazendo um programa de estar levando alimento para casa dessas pessoas em vez de estar colocando nas escolas. Ela não põe ele na escola? Você ele vai é, essa, aqui, criança, né? Essa criança fica na escola 8 horas por dia. Tudo bem. Você está entendendo? Então, assim, a legislação prevê que essa criança tenha, pelo menos, se eu não me engano, 4 refeições na escola. Café da manhã... Almoço, sim, lanche da tarde, não tem nada em casa, ela vai ter que buscar na escola. Exatamente, é isso que eu tô falando, mas isso é um problema, às vezes concentrado só nas periferias, tá? Da criança, de repente, chegar na escola sem ter tomado café em casa. Você tá entendendo? Mas acontece, é a realidade, então a gente tem que trabalhar com isso. Hoje, o que aconteceu? Eles cortaram a bolacha, o leite ainda está sendo servido, mas é o leite puro. O que acontece com o leite puro? Ele é um leite que não tem um sabor, não é um ninho da vida, gente. É um leite não, que não tem... Não, é nem um leite longa-vida. É um composto... Ele não tem um sabor agradável para criança. É um composto lácteo, né? Exatamente, ele não tem... Não é composto lácteo, porque o composto lácteo também não pode. É uma água. Tem que ser leite em pó. Só que não é um leite em pó de boa qualidade. Tá. Você tá entendendo? Eles, assim... Não tô falando que é de péssima qualidade, tá, gente? Mas, tipo assim, não tem um gosto agradável como, de repente, um leite ninho possa ter. Ele tem um gosto mais forte, porque ele também tem que ser acrescido de alguns nutrientes. Não é aquele leite de soja também? Não é leite de soja. Ele tem que ser acrescido de alguns nutrientes para poder regularizar lá a questão de vitaminas e minerais que essa criança precisa ter. E
ele puro, ele não tem um gosto agradável para a criança. Então, qual é a reclamação que nós estamos recebendo? Que muitas crianças também não estão tomando nem o leite, porque as professoras que têm contato com essas crianças falavam o seguinte, que geralmente, quando ele era crescido, era um cacau, né? Ou um chocolatado, aquele de morango, sabe? Tinha sabor tipo morango, quick, tinha... Tipo isso, tinha sabor morango e tinha sabor chocolate. E aí, eles tomavam um pouquinho... melhor. Só que o que aconteceu? Eles tiraram a bolacha sem avisar para os pais e eles não colocaram um substituto também. Então, assim, ok, não pode isso? Vamos procurar um substituto para essa bolacha multiprocessada, cheia de açúcar? Porque eu também acho que é uma hipocrisia. Porque a gente sabe que a criança em casa, ela toma a mamadeira com açúcar, adoçada ali com açúcar, adoçada. Então, assim, tem que se seguir a legislação, a prefeitura, neste sentido, não tem muito o que fazer, porque se eles não seguem a legislação, eles também são multados, mas eles têm a obrigação, eles têm um departamento todo de merenda, eles têm a obrigação de procurar um substituto que seja permitido pela lei para que essas crianças possam tomar o café. Ah, mas que substituto seria esse? Um bolo? Então, deixa eu perguntar uma coisa para você, até para que o nosso ouvinte, o nosso telespectador entenda. Eu estou indo na escola, estou mandando meu filho na escola, ele foi hoje na escola, teve merenda normal, bolacha, tudo. Não teve bolacha. Um exemplo, tá? Eu mandei ele na escola, ele teve bolacha. Aí eu cheguei amanhã na escola... Sem bolacha. Não tinha mais nada, não. De repente, assim, cortado. Não foi avisado aos pais... E eu vou falar uma coisa pra você. E como que fez essas crianças lá sem merenda? Eu vou te falar uma coisa que aconteceu essa semana. Uma colega me mandou uma mensagem. Yara, eu coloquei este comunicado no meu grupo de pais. Ela informando os pais, porque ninguém teve essa sensibilidade de informar aos pais. Ela dá aula na periferia. Ela falou assim, Yara, eu mandei essa mensagem assim, ó. Ela cumprimentando os pais e tal. Olha, estou fazendo... Tô mandando um aviso para vocês de que a escola parou de fornecer a bolacha, as crianças estão tomando só o leite puro. Ela falou assim, muitas das crianças não tomam só o leite puro, então eu recomendo que vocês, a partir de agora, façam um esforço de dar um café da manhã reforçado para as crianças antes delas virem para a escola, porque na escola, depois desse leite puro, elas vão se alimentar só às 10h20 da manhã, que é a hora... Do almoço que é oferecido pela escola. E aí, o almoço, eles comem bem. Porque já estão com fome e a comida... A merenda de Bauru, eu devo falar o seguinte. Eu, apesar da gente sempre estar aqui batendo... A merenda de Bauru é uma das melhores do estado de São Paulo. A merenda de Bauru é maravilhosa. Nós temos excelentes merendeiras que fazem milagre com o que elas têm. Parabéns às merendeiras de Bauru, então. E eu vou falar para vocês que muitas delas levam... o tempero de casa, porque às vezes falta tempero, óleo, sal, salsinha. Então, assim, o que elas fazem com o que elas têm é realmente algo digno de, palmas todos os dias. Palmas para as merendeiras. E aí, o que acontece? Quando ela mandou essa mensagem, aí uma mãe printou e aí expõe nas redes sociais, indignada, mãe indignada, né? E aí, a diretora, sei lá quem foi, que caiu isso, já caiu lá na Secretaria da Educação, a diretora chegou, chegou um comunicado aqui que você deve ir lá na merenda, que eles querem conversar com você devido à sua postagem, tal, tal, tal. Aí ela ligou, ela mandou uma mensagem pra mim e falou assim, Yara, eu fiz alguma coisa de errado? Eu falei, claro que não, amiga, você só fez o que eles deveriam ter feito. Porque qual era a obrigação e a orientação que a Secretaria da Educação deveria ter tido? Com quanto tempo de antecedência, aliás? Deveria ter avisado esses pais? Uma semana antes, pelo menos? Alcides, já tem escola que está sem isso há um mês. Há um mês as crianças não estão tendo esse café da manhã. Então, assim, é a falta da comunicação. Eu acho que o grande problema... E isso vem do Gazeta também, porque o Gazeta não tinha esse tipo de comunicação. E agora a Suelen parece que entrou na mesma. E entrou na mesma por quê?
Porque é aquilo que o Eliezer falou. É, os mesmos... Exatamente. Permanecem. Mudam-se aqui, mas mudam-se a base... Mudam-se as músicas, mas a cozinha continua a mesma. A base continua a mesma. E esse pessoal que está lá na secretaria... Eles já deram aula numa escola de periferia? Eles sabem o que é uma escola de periferia para deixar as crianças semelhantes? Eles até já deram, mas você sabe que é aquele negócio, né, meu amigo? Eu costumo fazer com o que é bom. Ah. E esqueço o que eu vivi de ruim na vida. Lógico. Eu me esqueço facinho que bem. Eu vivi de ruim na vida. A Érica Alessandra e a Ara Costa, questionei a diretora da escola, da Laura... Não tem alvará. Questionei por que nas chuvas de 2020 o refeitório inundou e as crianças caíram. E aulas estavam voltando presencialmente, sem extintores, tudo no prazo da validade, só estão no prazo da validade, porque a escola, com o próprio recurso, trocou os mesmos. Isso quando a escola tem uma APM, né? Ontem e eu os tava... pais têm condição de contribuir. Ontem eu estava conversando com o Dr. Raul, né? Que eu tive uma reunião com ele. E até pedi pra ele, falei assim, meu, me ajuda que eu preciso de uns jogos pra minha escola de doação. Porque assim, o que que acontece? Essas coisas extras são compradas com dinheiro de APM, né? Isso. Só que a gente sabe, eu já dei aula numa escola que eu recebia bilhete, o papelzinho da APM com 50 reais. E por que não compra com a verba da educação? Porque não pode. O emergencial tem que ser com o dinheiro da APM ou do PDDE. A minha escola, por exemplo, a minha sala de aula, mês passado, contribuiu com 80 centavos de APM, gente. Nossa. Mas então, assim, e você vai fazer o quê? Você não tem como cobrar, porque são crianças ali, são famílias que, como eu já falei, são famílias que tinham até um emprego e tal, mas a pandemia veio, acabou com tudo. São crianças que estão vendo os pais catarem, às vezes, muitas coisas do lixo para comer, gente. Eu gostaria... ontem o Raul até falou pra mim, ele falou assim, Ara, 80% de Bauru não sabe que existe o piquete lá no Fortunato. Eu gostaria, gente, de verdade, que quem tá nos ouvindo aqui agora, que pegasse seu carro no fim de semana visitar. E fosse, não precisa nem descer do carro, só passa ali naquela avenida ali debaixo do... E vai lá visitar. Do panelão, passa assim, ó. Vai lá visitar o piquete. Você vai ver o que, que é a realidade do pobre em Bauru, gente. Sabe? A gente precisa... tudo que a gente faz, tudo que a gente está fazendo aqui, é por essas pessoas que são mais vulneráveis. A política pública de Bauru tem que ser mudada. Eu, como professora, eu fico louca da vida quando eu tenho um aluno, que nem num dia desse aqui, que tá lá de shorts e chinelo no pé. E aí a gente vai falar... Com relação aos pré-candidatos, né, gente? Tem alguém aí que faria alguma coisa por Bauru? O Roberto Cardoso Carlos, esqueçam que ela teve... Não esqueçam que ela teve a chance de revogar 14 milhões de compras e não fez. Não fez. O Jefferson fora Suelen, Leonardo ultraprocessados e com adição de açúcar. A Érica Alessandra fora Suelen. É fora Suelen. Érica Alessandra, arroz doce, puleta com carne moída. Muito bom, hein? Roberto Carlos e aquele saquinho de leite de soja e bolacha. Não tem mais, não tem. Gente. Acabou, Roberto, acabou. Não tem mais. Eu adorava de morango. A Érica, lembrança boa. Yara Costa, lembra remédio e leite oferecido. Lembra remédio, o leite oferecido. O gosto não é agradável. O leite tem gosto de remédio. O gosto não é agradável. As crianças e ainda não a gente tomam. Tem que ouvir pessoas falarem que quando tá com fome tem que comer qualquer coisa. Exatamente, hein, Renata? É duro, hein, ouvir isso, hein? O Roberto Carlos. Yara, chama bebida láctea, puro soro, sem nutriente nenhum. A Érica, se for só o cacau, pode ministrar. Então não teriam desculpas. Para não oferecer para as crianças. O problema é o cacau de péssima qualidade, amiga. O Fundo Social não pode estar fazendo... Que fundo? Não pode, porque não tem departamento. Tem fundo em Bauru? Que fundo? Que fundo social? Olha, tem fundo, mas fundo. Agora não sei se ficou melhor ou pior. O Fundo Social disfarçado de SEBS, né? Nós tivemos... Eu tive no Primavera essa semana, né? Fui conversar com alguns moradores. É ali pertinho do piquete, sim, né? Sim, ali, sim. Aí teve uma moradora que, inclusive, falou pra gente assim, eu perguntei, questionei pra ela, né? Eles estão numa situação muito precária. A Yara deve conhecer, questionei pra ela, falou, olha, mas o fundo teve aqui? Ela falou, fundo? É o Fundo Social de Solidariedade, da prefeitura. Da prefeita. Aí ela falou, não teve. Quem veio aqui foi a mãe da prefeita, quer dizer...
Ela usa o nome dela, não... Tá usando... Então a mãe da prefeita foi, mas o fundo não foi. Eu não entendi bem essa colocação da moradora, mas tá aí pro nosso ouvinte ter o seu entendimento. É, mudando um pouquinho de assunto agora, Renata. Castramóvel. Castramóvel. Então, gente, o Castramóvel, né? Fez um ano ontem a Soraya Gasparini. Oi, Soraya, tudo bom? A Soraya Gasparini passou pra gente essa informação. Um ano... Da promessa que o Castramóvel iria voltar. Eu lembro muito bem que o Júlio César foi até o programa Os Bastidores da Política, quando era lá na TVC. Aliás, Carlos, obrigada aí por ter cedido espaço pra gente por um ano lá na TVC. Ele falou que o Castramóvel era de... Tá gravado isso, né, gente? Não tem como ele voltar atrás. Não tem. Que o Castramóvel era de... Dependia totalmente, exclusivamente da prefeita para que ele funcionasse. Eu ainda frisei. Então, não quer dizer que não depende de ninguém, de nada. Não, Renata, é exclusivamente da prefeita. Inclusive, essa semana estou com reunião marcada com ela para a gente resolver isso. O que, que resolveu, gente? Nada. Foi no programa que você usou o chapéu dele? Foi. Ah, você tem que com o chapéu dele. Então, lá. Não deu sorte, né, Renata? Não. Olha, eu coloquei o chapéu dele, eu tinha tanta esperança que o Júlio ia fazer uma diferença gigante, não tá fazendo. Quer dizer, que o Castramóvel, então, que era pra voltar a funcionar? Zero. Ah, mas tem o Castramóvel do Júlio César. Ah, não, então ele não foi explicado. Não soube explicar. Não, gente, pera lá, eu não tô aqui pra sofrer processo. Não é do Júlio César o Castramóvel. O Castramóvel é da Arca da Fé. Mas ele não tem nada a ver com a ONG. Não, ele tem, né, gente? Ele é da ONG, não foi? Não era? Não sei se é ainda. Mas ele fala como... Mas ele usa a ONG. Mas ele era da ONG. Não, mas ele usa a ONG até hoje, né? E outra, agora tem as meninas superpoderosas, agora tem gente. Você não conhece? Não, o que é? A Vanessa e a Patrícia. Tem até videozinho lá das superpoderosas. Foi postado no grupo e tudo mais. A Érica Alessandra, desculpe a minha ignorância, mas não podem oferecer frutas. Não seria por falta de verba, pois tivemos a prova que dinheiro tem e de sobra. Mas isso que a gente falou, o que, que aconteceu? Eles cortaram e não ofereceram um substituto. Eles não mandaram a fruta para substituir. Eu, particularmente, não gosto de fruta de manhã. Eu não sei se as crianças de 2 e 3 anos, de repente, comeriam uma fruta com a mesma vontade que eles tomariam um leitinho com bolacha. Mas, gente, o que, que acontece? Pode-se fazer o bolo, existem várias maneiras aí da gente fazer bolos saudáveis. Isso. Só que o que, que acontece? Isso desprende de tempo e de pessoal. A gente tem um déficit de merendeiras hoje que vocês não fazem ideia. É aquilo que eu falei, o que elas fazem com o que elas têm hoje é absurdo. É milagre. É milagre, porque assim, daria para fazer? Daria para fazer. Só que precisaria contratar. Eu fui numa comitiva... Com a secretária da Educação, tem 15 dias atrás, eu fui conhecer um projeto na cidade de Itapevi. Inclusive, um vereador medíocre falou que eu fui na condição de secretária e espiando a vereadora Estela. Não, medíocre é elogio que você fez para ele. E eu quero falar para ele que eu fui como membro, representante, como membro do Conselho Municipal da Educação, eleita e reeleita pela segunda vez. Aliás, o vereador que não era nem para estar aí, né? Exatamente. Aliás, vereador, medíocre é o seu projeto. O seu projeto que o senhor achou muito bacana, né? Colocar lá para que as pessoas tenham acesso a quantas pessoas estão... lá aguardando atendimento no UPA. Ô, vereador. Que interessa isso? Você vai esperar o quê de um cara que vai fazer live no radar da rodovia? Ô, vereador, não é radar. O seguinte: pode primeiro, passar. A pessoa. Pode passar 100 por hora. A pessoa precisa ter celular para isso, acesso à internet, saber mexer no telefone, tá? E depois, eu não imagino, né? Eu não imagino uma mãe. E foi o seu exemplo, tá? Foi lá o atendimento infantil. Eu não imagino uma mãe que está lá no Primavera, com uma criança no colo, com febre. Vai lá pro gás. Ruim, né? Entrar no celular e falar, nossa, o gás está mais vazio, eu vou lá. Ela tem dinheiro.
pro ônibus. Às vezes ela não tem nem o celular, nem a internet para ver isso, ela gente. Tem internet. Nem o celular. Então, vereador, medíocre foi o seu projeto, tá bom? E outra, ele quis dar uma de jornalista, fazendo uma matériazinha na estrada, mostrando o radar, que não era radar, né? Olha, não, gente, pode não fazer não sabe nada, que não sabe nada, tem muito que aprender aí. É para isso que a gente paga? Né? A Érica Alessandra, bom, desculpe a minha ignorância, já falamos. O Jefferson, vocês saberiam me responder qual a dificuldade da prefeita atender a população? Medo. Medo, Jefferson. Yara Costa, vou fazer. Olha que notícia, gente, bacana! Ó, deixa eu agradecer a Érica, que a Érica, eu fiz um pedido num grupo de lápis de cor e tesoura para os meus alunos e ela se prontificou. Amiga, não consegui buscar ainda, me perdoa. Mas, ela agora ela tá falando de brinquedo aqui, tá? Yara Costa, sim, ela vou fazer muito, uma doação, gente, de brinquedos. Eu já fiz para outras amigas, professoras. Este ano, farei para vocês. Érica, obrigado, você tá convidada a vir fazer a doação aqui no nosso programa. Ou o nosso homem do Fala Povo vai lá. Opa, né, e vai registrar essa doação. Vamos para sim. A escola da nossa amiga Yara. E aí, o que o RCR falou aí? Lê aí, Alcir. É o CRC, não é RCR? Vereador seria... RCR, eu falei. Errou aí, hein, Carlos? Ai. Fala aí. Vereador seria o Miltim. Você que tá falando. Não falei nome de ninguém, como ele não falou o meu. Alcides, fui esses dias na UPA do Geisel com minha neta e na lista de informações tinha duas pediatras, mas na realidade tinha somente uma pediatra atendendo. Se o projeto é ruim, você acha que ele vai funcionar? É. A Silvia Zambuja, parabéns pelo programa, um ótimo dia pra vocês. Avisa, obrigado, a Silvia, que ela vai vir aqui também. Silvia, olha só, hein, já tá convidada a vir no nosso programa. Não, isso não foi nenhum convite, né? Foi uma intimação. Avisa que ela vai vir. Ela vai. Eu comuniquei, eu não convidei. Você vai vir. Pessoal, como a Yara falou aqui, as merendeiras, o pessoal da educação trabalha com o que tem. Gente, nós, eu falo com nós, porque eu também sou funcionário da prefeitura, nós trabalhamos com o que temos. Nós damos a nossa contribuição com o que oferecem para a gente trabalhar. Então, se oferecem para a gente trabalhar um veículo em condições mais ou menos, nós vamos trabalhar com condições mais ou menos. Porém, não vamos trabalhar com ferramentas inadequadas. Mas os funcionários da prefeitura, nós funcionários da prefeitura, trabalhamos sim com o que temos e em prol da população. Até enquanto... deixar a gente trabalhar. Eu vou falar para você o que eu penso do funcionário público, mas antes eu quero agradecer a minha querida esposa Fernanda Zago Cabrini, que tá com a gente. Bom dia, gente maravilhosa. Bom dia, meu amor. Ai, ela tudo é linda. Bem? A Fernanda Oliveira, bom dia. A Fernanda Zago, novamente minha esposa. Não entrei antes porque eu estava atendendo aos clientes. Todo mundo sabe que a gente trabalha lá com confecção feminina. Sim. Ela, tadinha, ela me ajuda barbaridade, trabalha pra caramba. Obrigado, tá? Eu te amo. Bom dia pra você, obrigado por estar ajudando a nossa família. Mas, gente, é os bastidores na política, numa onda romântica. É, não, mas... Você já falou que seu ídolo... Não, mas a Fernanda é minha parceira e por isso eu faço questão de elogiá-la ao vivo, pra que todos saibam que ela... é uma linda, gente. Bom gosto extremo. Obrigado. Irmão, se nem merecia. Passem lá na loja. Fruta, suco ou leite, bolacha seriam ótimos. Tão injusto com essas crianças. E a Fernanda, vocês são top. Obrigado. Yara, deixa eu te perguntar uma coisa. Não pode, tudo bem, bolacha doce, e uma bolachinha salgada não poderia? É multiprocessada. Gente, mas essas crianças comem o que tiver, criatura. Mas, primeiro, existe uma relação de alimentos que não podem. Você tá, então, e é isso que eu tô falando. Existem substitutos. Mas estes substitutos, eles dariam muito mais trabalho de serem... conseguidos, né? De serem... Porque, assim, precisam ali daquela produção manual mesmo, né? Mas essa ordem vem do governo federal? O governo federal. Vem do governo federal. A prefeitura, inclusive, se ela não acatar, ela começa a sofrer cortes no departamento de merenda e aí a coisa fica mais séria. Fica pior. Isso é para as crianças abaixo de 3 anos, tá, gente? As crianças de berçário...
infantil 1, 2 e 3. As crianças do infantil 4 e 5, elas têm essa liberação. E aí também que entra um outro problema. Isso, porque elas ficam vendo as outras... Exatamente, é porque vocês sabem que na educação infantil aqui no nosso município, nós não temos salas para todas as turmas. Então, as turmas trabalham em rodízio, tá, né? Então, assim, tem uma turma no refeitório, uma turma na sala, uma turma no parque, uma turma na casinha de boneco, uma turma no espaço ali de esporte. E aí, eles vão se revezando, né? Então, o que acontece? Muitas vezes, os pequenos chegam para tomar o lanche e encontram ali resquícios de bolacha. Então, assim, é bem complicado. E, assim, é tudo bem que a prefeitura tem que acatar, porque é uma ordem federal e tal. Mas ela podia se organizar, né? Para dar esse outro tipo de alimento, não poderia? Exatamente. Mas a nossa indignação é em relação a isso, é em relação à falta desse substituto. Só o leite puro não vai dar certo, gente. A Fernanda Oliveira fala muito bem isso, gente. As crianças não podem muita coisa. No entanto, estamos falando de crianças que não tem o que comer em casa. Isso. Bom, nós tivemos um caso de um aluno na minha escola ano passado, que ele foi para a escola e a refeição dele tinha sido um saquinho de miojo. O saquinho do tempero, tá, gente? Não é o miojo. A gente sabe disso. Lezer, funcionário público é o seguinte. Funcionário público faz a coisa acontecer. Sim. Não é o governo. É o funcionário público. Você, funcionário público. Yara, funcionária pública. Eu, na condição de funcionário público, que já fui, a gente sabe que o funcionário faz a coisa acontecer. Não é a prefeita, não é o governador, não é o presidente, é o funcionário, aquele da linha de frente. É ele que faz a coisa acontecer. Se ele não for lá e pôr a mão na massa, não adianta. E, infelizmente, os funcionários públicos, eles são mal valorizados e não tem condições de trabalho. A verdade é essa. Só é lembrado outra coisa, Yara, você falou que tá faltando mão de obra, né? No caso das merendeiras. Não tal. Só das merendeiras, ó. Eu nutricionista, tudo mais. Eu sou professora e a gente não tem professor hoje. Se eu quiser faltar, eu não posso. Eu só posso dar uma falta se ela for LTS. O estranho dessa falta de mão de obra é que outro dia a gente... Não sei se você viu, mas eu vi no grupo e achei, com muito espanto até, que houve um concurso para nutricionista aqui em Bauru. Teve lá 289 inscrições e ninguém passou. Como assim? De 289 nutricionistas que se inscreveram, tinha nenhuma qualificada ou nenhum qualificado para assumir? No mínimo estranho, hein? Alguém me explica, porque eu não entendi até agora. A prova foi realizada num lugar bem distante de onde é acostumado a ser, né? Que seria na Anhanguera, foi onde? Na Unip. Na Unip, tudo bem. Mas, enfim, não passou um. Tinha uma vaga e não passou ninguém. É, gente, é bem... Sabe, coisa que só acontece na cidade sem limites. Porque aqui não tem limites pra nada. É isso que eu ia falar. Vamos fazer o seguinte. A Suelen tem um sobrinho, né? Uma sobrinha, um sobrinho, não sei. Que nasceu agora. Que nasceu há pouco tempo. Ô, prefeita, pega lá seu sobrinho, sua sobrinha, leva pra escola, sem nada, tá? E larga lá. Mas, larga, gente, lá. A Suelen, ela veio de uma situação que não era de riqueza quando criança. Pelo menos é o que relatam. Mas não adianta, Renata, né? Não adianta. Mas parece que isso... Falta de empatia. Falo da Kobayashi, porque é uma empáfia total, que ela não vai mesmo se importar com criança nenhuma na escola. Agora... Esperava-se que a prefeita, que vem de uma situação humilde, tivesse pelo menos empatia, né, com relação ao que está acontecendo com as crianças, porque é uma questão de alimento, gente. É o fator primordial do ser humano, é o alimento. Sem alimento não dá. E crianças passando fome é triste, hein? É bem complicado mesmo. E assim, eu falo que às vezes isso gera até atrito entre os próprios funcionários, né? É. Porque... O professor vê ali seu aluno com fome, vai e chega na merendeira e fala, meu, mas você não me dá alguma coisa. E aí elas têm que cumprir a ordem, porque elas têm uma planilha que elas têm que anotar tudo ali. Assim, essa questão da alimentação, ela é muito regrada, sabe? Ela é muito, é tudo tabulado. Eles passam na sala de aula todo dia contando quantas crianças tem na sala de aula. E isso é um controle... Da merenda por conta de ter uma verba própria, tá? A alimentação escolar tem uma verba própria e então tem que ser muito, muito bem calculado.
né? Tem que ser tudo muito, muito discriminado. Uma pessoa, a Maria colocou aqui a respeito do ovo de Páscoa. E isso que, né, não teve, né? Nós não podemos dar mais nada dentro da escola que não venha da merenda. Não podemos fazer uma festa, porque lembra que antigamente, na sua época... Na minha também. A gente fazia aquelas festinhas, cada um levava um prato. A nossa mãe levava bolo, salgado, pros alunos. Não pode. Mas, não pode, mas se a merenda... Se a merenda não tá dando a bolacha, não tá dando um café da manhã decente, a gente também não pode levar, como é que vai fazer? Ah, melhor passar fome. Deixa a criança passando fome, é isso? A gente tem isso, mas é aquilo que eu falei. Isso é para os pequenos de 2 e 3 anos, tá? A partir dos 4 anos é vida normal. Eles podem comer, consumir. Dos 2 aos 3 pode passar fome? Dos 2 aos 3 passa fome. Se sobreviver é um verdadeiro milagre e um campeão. E ainda fala que é para o bem da criança. É. Então, Vai lá. A Fernanda Oliveira, ela tá falando aqui, nem todos os funcionários públicos fazem as coisas acontecerem. Me perdoem, não podemos generalizar, mas sabemos que nos bastidores as coisas são bem diferentes do que são faladas. Assim, eu concordo em partes com ela, porque eu já presenciei nas UPAs, principalmente na área da saúde, as pessoas chegarem lá e... Funcionário... Já aconteceu de eu estar numa UPA... Não chamava ninguém, um senhorzinho passando mal na minha frente, assim, bem senhorzinho mesmo. E aí, vocês sabem, né, como é que eu sou. Eu fui lá e abri a porta ali onde fica os médicos e tal. Eu falei, por que não tá chamando ninguém? É, porque tá lotado. Aí eu abri a porta assim, não tinha ninguém. Eu falei assim, lotado onde? Não tem uma mosca aí dentro. Aí todo mundo olhou e ela começou a chamar imediatamente. Então, realmente, vocês sabem que falta cerca de 600 enfermeiros na nossa rede de saúde hoje, né? O Eliezer foi da saúde muito tempo, ele sabe disso. A gente tem um déficit de enfermeiros e funcionários na saúde, eu acho que até maior do que nas outras secretarias. Bom, então deixa eu fazer um adendo aqui para o que a Renata falou. Tem funcionário público e tem servidor público. Então, vamos dizer assim, esses tipos aí são os funcionários públicos. Eu sou servidor público, que eu sirvo a população. O funcionário público é aquele que não trabalha. Então, é isso aí. Funcionário público... Não trabalha. Não trabalha. O servidor, sim, trabalha. Então, eu estou acertando aqui a situação. Então, eu e qual que é a diferença público. Do funcionário para o servidor? O funcionário, ele, o funcionário público, vamos dizer, eu costumo dizer o seguinte, o funcionário está ali apenas para cumprir... Mas tudo passou no concurso só. Passou no concurso só. Tá. O servidor está ali para servir. Então, aquele funcionário que faz acontecer é o verdadeiro servidor público, tá, que está ali para servir a população. E os que não fazem... O que não fazem é funcionário público. É o funcionário público. É o funcionário público. Essa é a diferença. Eu costumo dizer o seguinte, há uns tempos aí eu tive esses problemas todos aí com a administração, de 2020 para cá, eu falo que eu entrei em 2009 na prefeitura, até 2016 eu era um servidor público. Aí quiseram me tornar um funcionário público. Sim, você não quis. Então, não. Yara, o CRC... CRC, falei certo. Ele tá falando se a Kiara já foi visitar lá o Fortunato. A Kiara não. A Estela já. Porque ele falou que a Kiara é uma vereadora da educação. É, a Kiara, eu vou defender a Kiara também, tá, gente? Que, assim, eu sou aquele tipo de pessoa que quando eu tenho que bater, eu bato, mas quando eu tenho que agradecer, eu agradeço. É, isso tá certo. Essa questão da merenda... Há uns 2 meses atrás, nós estávamos com um problema na EMF Dirce, né? Que foi para aquele prédio ali no alto da cidade. Sim. E na EMF Valdomiro Fantini, que era no Leão 13 e está prestando serviço hoje aqui no antigo prédio do Prevezinho. E essas duas unidades escolares, elas estavam servindo merenda seca. O que é a merenda seca? A barrinha de cereal, fruta, né? Porque compraram aquele prédio absurdo no valor de 6 milhões. E eu lembro que no dia da audiência pública, dia 6 de dezembro, que foi uma das... Acho que foi a segunda ou terceira audiência para discutir essas compras. Ainda não tinham comprado todos os imóveis. A secretária falou para mim. Eu estava presente na audiência, eu fiz um questionamento e ela falou para mim que o prédio estava pronto, que era só pegar a escola e transferir para lá. Foi que eu entendo que por um prédio pronto, você não precisa passar nenhuma tinta na parede, né? É, tá pronto. E aí, de repente, eles foram para a escola, não tinha cozinha, não tem banheiro, em todos
são três andares numa escada desse tamanho. E então não tem banheiro em todos os pavimentos. Os banheiros que tem, eles são multi, né? Como chama lá o... Multifuncional. Não, aquele... Multigênero. Multigênero, né? Que o Borgo já criticou tanto e a escola é multigênero. Não tem porta. Ué, mas ela foi lá na justiça... Pronta? Mas peraí, a prefeita foi na justiça por causa do banheiro do McDonald's e na escola pode. Beleza. E a Kiara, ela foi uma vereadora que ela é presidente da Comissão de Educação. Ela se colocou a favor, ela chamou essa reunião pública, nós discutimos, ela resolveu o problema da merenda nessas duas escolas. Hoje à tarde, como vereadora e presidente da Comissão de Educação, ela vai receber uma comissão de professores e diretores para discutir essa questão da merenda, para discutir outras questões que são pertinentes da educação também. Eu não vou estar presente, porque justamente não conseguiram me liberar, porque não tem uma substituta para mim, mas eu já passei a pauta para eles, então eles vão. Então, ela às vezes, ela peca bastante, tá? Eu tenho muitas críticas em relação ao mandato da Kiara. Mas ela é uma vereadora também que, quando a gente precisa, e ela acaba se ela é receptiva. Ela é receptiva, tá. ela ouve, assim, tem falhas, mas eu vejo ela um pouco mais aberta do que outros vereadores. Deixa eu perguntar uma coisa aqui pra vocês, que eu fiquei curiosa, eu não consegui identificar quem é, mas a Fernanda Oliveira, ela tá falando assim, vamos falar a nível federal, no caso dela, depois ela falou estadual. O problema maior está na escolha dos governantes. Por exemplo, tem um cara se candidatando a deputado estadual que tem aproximadamente 180 processos trabalhistas e tem 3 empresas em nome de laranjas. E agora vai se candidatar a deputado. Então, o problema começa na raiz. Como um homem com tanto processo consegue se candidatar? E a pessoa é da nossa região. Quem é essa pessoa, queria, gente? Tanto saber quem é. Fernanda, fala aí, passa quem é essa gente pessoa. Passa pra aí, Fernanda. Ai, passa no meu inbox, que eu fico tão curiosa. A Fernanda... Não, passa aqui no programa aqui que a gente já vai falar já. Não quem vou é. Nem dormir. Fernanda, com relação ao funcionário público, infelizmente, toda sexta está passível de ter a sua batata podre. O Kelvin Oliveira, Cidade Sem Limites. Pessoal, só uma dúvida. Qual que é a sua dúvida? A Maria de Camargo, absurdo, lamentável, crianças nem arroz em casa e proíbem chocolate. O mundo acaba logo, pelo amor de Deus. Por isso, apoio programas como o da Faneco, que faz o que o poder público não faz. Exatamente. A Faneco é maravilhosa. Nossa, é top. É o Roberto Carlos. Não só ela, né? A gente tem vários projetos aí que tem feito o trabalho que a prefeitura não consegue. Inclusive, suprir. Muitas associações aí. Chandelle. Muitas pessoas também que ficaram sem verba, né? Tipo o SEAC, a PS, né? A PS foi uma vergonha, né? 30 anos de serviço prestado e... Esse ano, de repente, não presta mais. Primeira vez que ficaram e faziam um trabalho, assim, fenomenal para ajudar as pessoas carentes, mas não sei o que aconteceu, que a dona prefeita não deu a verba, porque os critérios rigorosos agora precisam... Mas eu acho que vale até um pedido nosso aqui para que as pessoas que puderem doar procurem essas pessoas. Quem puder ajudar as entidades... Que a gente que tem mais expressão, essas pessoas que de repente são mais conhecidas, como a Faneco, a Casa da Sopa, o Chandelle com o Mesada Solidária. Chandelle. São pessoas que a gente conhece, são pessoas que a gente está ali vendo realmente que todo o investimento, todas as doações chegam realmente em quem precisa. É um trabalho chegar. Honesto, né? Exatamente, porque a gente vê muitas vezes essa questão de fundo social. Infelizmente não chega para quem tem que chegar, né? A Silvia Zambuja. Yara, e aquela proibição com inclusive punição, passível de punição aos professores que comerem merenda? O Kelvin Oliveira, essa cidade precisa de respeito, atendimento dos UPAs, chega à espera de 6 horas, pior gestão que já vi em Bauru, ruas, buracos, gastos dos 34 milhões. Olha, ser bem sincero, as periferias em Bauru
estão esquecidas. Só digo uma coisa, Bauru precisa de respeito com os moradores. E a Fernanda Oliveira, se vocês garantirem o advogado para me defender, mando nome, foto e até o partido que ele que está apoiando ele. Ô, Fernanda, eita! O processo é uma coisa que é... Como é que fala? Público. Público. É, não, o processo é público, a consulta é pública. Você falar que ele tem 180 processos e todo mundo consegue saber, é só colocar o nome dele no Google. Então, não tem problema nenhum, não vai precisar de advogado, não. Vamos lá, Yara, fala, responde aqui para nossa amiga Silvia, essa história aí dos professores não poderem comer a merenda. É, não pode, nenhum servidor pode fazer uso da... Porque a merenda, ela é exclusiva para o aluno. Então, os alunos os pequenininhos lá até os 3 meses... E os professores também... Não, 3 anos, né? Três anos. Então, tá aumentando a lista de quem não pode comer nada, né? É, mas essa questão do professor já tem tempo, né? O servidor... Tá aumentando a lista. O servidor na escola não pode fazer o consumo do alimento escolar já faz tempo. Aí você tem que levar, como é que faz? A gente tem que levar. Melhor estragar do que ele. Aí você come longe da criança. A gente tem o nosso refeitório. Horário. A gente tem o nosso horário de lanche, 15 minutos, que antes... ele era com criança, então a gente tinha assim um tempo para ir fazer um xixizinho, engolir alguma coisa, mas aí com a mudança da grade curricular a gente conseguiu esses 15 minutos, porque aumentou em 15 minutos diários o tempo de aula. Então antes nós entrávamos a 1 da tarde e saímos às 5. Hoje a gente entra 15 para 1 e saímos 5:10 para a gente ter esse tempo a mais de intervalo para a gente poder fazer nossas coisas mesmo, né, gente? Porque segundos você não consegue comer, que nem então, eu fico na escola o dia inteiro. É. Eu, segunda, terça e quarta, eu entro na escola às 7, eu saio às 5:10 da tarde. E que nem hoje é quinta, eu saindo daqui, eu vou pra escola e saio só às 8 da noite. Então, assim, a gente tem que levar alguma coisa pra comer, porque senão a gente não aguenta. E antigamente, né, ele lembra daqueles arrozinho com carne moída? Nossa, macarrãozinho. Nossa, eu comia 2 despratadas. Tudo bom. Então, fala uma coisa pra mim. E os professores comiam com a gente. Comia. Oi, Yara, você como professora de um local extremamente carente, a gente sabe como é que funciona. Eu, inclusive, já fui presidente de uma creche naquela área lá, e uma certa ocasião, nós recebemos uma criança que... A fralda era um pedaço de pano, e tinha por cima a calça plástica, era uma sacolinha de um supermercado, e quando a funcionária tirou a sacolinha, saiu inclusive até um pedaço da pele da criança de tanto tempo fazia. Então, um local de extrema carência, sim, né? Sim. Você, como professora, né, a hora que você vai comer o seu lanche e que você olha para aquela criança que não tem o que comer em casa e que foi impossibilitada de comer uma bolacha. O que, que você sente no seu coração? Olha, eu vou falar para você que é muito triste você, de repente, você se imaginar nessa situação mesmo, de você tá comendo ali alguma coisa gostosa, que você gosta, que faz parte do seu dia a dia, inclusive, né? E você saber que para muitas daquelas crianças ali, isso é algo impossível de acontecer. Eu acho que eu sofro menos do que as minhas colegas da educação infantil, porque isso acontece no fundamental, a gente tem um cardápio diferenciado porque os nossos alunos são maiores, né? Então, assim, a comida, ela é um pouco mais diversificada. Mas eu sofro muito, e eu sei de muitas colegas que sofrem também, não só com essa questão da comida, sabe? Num dia desse aqui, a minha casa tá quentinha, mas eu sei que muitos dos meus alunos moram numa casinha que é feita de caixinha de uva. Eu falo isso e as pessoas, não é possível. Eu falo, gente, vai lá que vocês vão ver. Num dia de chuva, quantas e quantas vezes a gente, no grupo da escola, quando começa a chover, a gente fica, gente, fulano de tal, será que a casa tá de pé? Ai, meu Deus do céu, e fulano de tal? Porque assim, a gente sabe da realidade deles, né? Você sabe que quando às vezes eu passo lá naquele piquete, eu sempre fico pensando, eu não sei o que é pior, o calor ou o frio. Exatamente. Porque ali não é confortável nem no calor, porque deve ser quente demais. Sim. Tipo você tá acampando e ficar numa barraca depois que saiu aquele sol, não dá. E no frio também, não tem como. Ali à noite entra vento pra todo lado. Exatamente. Então, assim, eu acho que a gente sofre de várias maneiras diferentes, né? Eu falo que só quem vive aquela realidade ali... Por isso que eu brigo muito com as pessoas
Quando as pessoas falam, ai, se quiser sair dessa condição, sai. Gente, não sai. Não sai. Não basta só querer. A gente tem que dar oportunidade. E eu falo que a oportunidade vem da educação. A oportunidade vem da educação. Eu tenho um aluno que tem um irmão preso, a família em extrema pobreza, e ele trabalha catando latinha. Sim. De manhã, antes de ir para a escola, ele cata latinha, vende num ferro velho que tem ali perto da escola. E ele é uma criança que dá muito trabalho de comportamento justamente por essa condição de vida, né? E esses dias nós estávamos conversando, eu falei para ele, olha, você vai vencer pela educação. Eu falei, é a educação que vai mudar a sua vida. Se Deus quiser. Você tá entendendo? Uhum. E eu acredito nisso. Eu dou aula na periferia por opção. Eu poderia estar em qualquer outra escola, mas eu dou aula na periferia porque eu sei que é ali que eu vou mudar a vida dessas crianças. Eu sei que é ali que eu vou fazer a diferença. Então, assim, eu não aceito quem não vive essa realidade falar que esses pais estão ali porque eles querem. Pessoal, que essas crianças, fala do que não sabe. Exatamente, que essas crianças passam o que elas passam porque os pais são negligentes. Existem pais negligentes? Existem, mas eu posso garantir que são uma minoria. A maioria daqueles pais fazem das tripas corações para poder dar uma condição digna para os seus filhos. Tiram deles para dar para as crianças. Então, assim, eu não admito que quem não conheça, que quem não viva essa realidade que a gente está ali presente todo dia, fale alguma coisa nesse sentido. A Fernanda Oliveira, estou amando esse programa. Obrigado, Fernanda, obrigado. A gente te ama. O Kelvin, veja uma coisa, oportunidade de status. Isso só pode ser isso para alguém que, como a prefeita, não ligar para a cidade, que usando Bauru como gangorra de Brasília. Então, só pode... Kelvin, é isso aí. Ô, Renata, fala uma coisa para mim. Você passa lá pelo Fortunato, pelo Piquete, e você vê aquelas casas ali. Eu falo ali porque acho que é o lugar mais... pobre. Mais pobre, né? A gente tem uma ferradura que agora é mais sucesso, pobre, né? A Vila do Sucesso. Como é que você vê aqueles barraquinhos, né? Como a Yara falou, feito de caixinha de uva. E como é que você imagina aquele pessoal numa noite de frio e chovendo? Fala pra mim. Então, eu imagino. Porque não é só ali. É assim, gente, como meu marido faz trabalho de guincho, então ele vai pra vários lugares. E teve uma jabá, vez. Ó o jabá. Teve uma vez que ele foi. Ah, ele já fez o jabá dele. Teve uma vez que ele foi pra. Sabe, no Jardim América? Ali tem a favelinha. Lá no, né, final também tem uma favelinha. Tem uma favelinha ali. É do Jardim Europa ali. Isso, do Jardim Europa. É. E a gente entrou ali com o caminhão. Gente, tava frio e chovendo. Justamente essa situação que você falou. E não tem condição, porque além de ser uma estrutura que não vai suportar a chuva e o frio, é o que eu falei, entra vento pra todo lado e molha, todo mundo tá ali dentro. É um lugar insalubre. É. Gente, porque tem inseto, tem bicho, é terra. Eu fui atender uma vez um paciente ali com o SAMU, a pessoa acendeu, pegou fogo no casebrinho dele ali. No frio, acendeu a vela, pegou fogo, foi atender o paciente. E acontece muito agora, nessa época como eles têm muito frio, eles colocam velas acesas. E outra, muitas mortes, né, Alcides? Sim. Tem gente que morre de frio. Então vocês... No século XXI, a pessoa morrer de frio. Então, vocês que estão nos ouvindo, vocês que estão nos assistindo, vocês viram que aqui, a minha opinião também é essa, tá? Dos três. Vocês viram que aqui nós temos três opiniões que falam da dificuldade do pobre, do mais carente. Agora, fala uma coisa para mim. Eu, como prefeito, você, Yara, como prefeita, Eliezer, como prefeito, Renata, como prefeita, quem vocês iriam atender se vocês estivessem na prefeitura? Eu iria atender as instituições que ajudam as pessoas. Então tá aí, gente, tá aí. Qual que é a finalidade de ficar mexendo lá na Getúlio Vargas, na Rodrigues Alves, não sei. Gente, o pessoal da periferia tá passando necessidade. Exato. Aí ela corta a verba de quem atende essas pessoas. Ela tinha que dobrar essa verba. Mas me fala uma coisa, na época da eleição ela disse que está olhando para os quatro cantos da cidade, ela só está focalizando o centro. Bom, depende. Que centro? Zona Sul. Ela está olhando Zona os quatro Sul. Cantos da parede do quarto dela. Depende do canto, né? Depende da cidade que ela está vivendo. Porque BMB. Isso é possível. É BMB. Eu não vejo... A PS da nossa amiga Catarina Carvalho, isso. A PS que atendeu o Bauru
durante 30 anos com um serviço de excelência. Que atende a comunidade próximo ao Piquete, ao Primavera, à Vila Cristina. Ah, não serve mais. É assim? Não, não seria um serviço de excelência que ela ia fazer também na prefeitura? Ela disse? Não, não tá fazendo, filho. Ah. Tá pra ela, né? Tá fazendo. Será? Opa, vai lá ver. Tá excelente. Então é simples. É assim, todo mundo sabe. Temos que atender o pobre, o carente, aquele que tá precisando. Ah, não, vou asfaltar, recapear a Getúlio Vargas. Já vai começar essa época, que já era para ter começado as ações. Só com a medida. Já era para ter começado as ações do Fundo Social. Não, Fredo Maia também, né? Não, Fredo Maia também, só foi com a medida. Mas, gente, eu vou explicar para vocês aqui, para quem está assistindo a gente, que não conseguiu entender. É simples. É, ela está em Nárnia, é lá que ela governa. Então, aqui para nós não vai chegar. Não vai chegar. Eliezer, menos, né? O Fernando Oliveira, meu Deus. Ataque de riso, ouvir isso é muito doloroso. Saber que os alimentos estão sendo limitados, enquanto muitos roubam descaradamente. Gente, eu gostaria muito de poder fazer algo para ajudar. Eu fui uma criança. Todos fomos, né, Fernanda? E a gente sabe, o que você falou é uma verdade. É dolorido. Dói ver uma criança passando fome. Passando frio. E outra, pequenininha, que nem entende direito por que que tá acontecendo isso. Exatamente. Não dá nem pra você explicar. Só se for o centro do umbigo dela. É isso aí, concordo. Roberto Cardoso. Gente, a prefeita mora no vilarejo. Pois é, a prefeita mora no vilarejo. Um, dois ou três? Dois. Ela mora no vilarejo 2. Ela lá, a casa tá aquecida, deve, né? Acho que tem ar-condicionado, aquecedor. Passa fora. Ela é vizinha do Jurandir. Vizinha do Jurandir. Será que é proibido? Será que ela proibiu o sobrinho lá, a sobrinha dela, comer bolacha? Mas, peraí, vamos ser sinceros. Ela não é pequena ainda, Alcides. Bateu ontem. Ela é pequena ainda, Alcides. Ela nem come ainda. Mas não dá nada com açúcar? Não, é leite do peito, ainda não, é bebezinha. É o colostro ainda. Vamos deixar a bebezinha fora disso, tadinha. Gente, ó, que nem foi falado da saúde aí. Eu tive, os UPAs, eles estão lotados, a gente sabe que dificuldades estão acontecendo, a nossa saúde em Bauru está bem, deixando a desejar mesmo. Porém, eu dei uma ideia, tanto no governo Gazeta, agora para a prefeita. Na época da pandemia existia as UPAs sentinelas, né? Eu dei uma ideia mais ou menos parecida com isso aí no governo Gazeta. O quê? Descentralizar o serviço das UPAs. Nós temos as UBS, Unidades Básicas de Saúde. O SAMU, quando vai atender um chamado, o SAMU existe os quatro tipos, né? Azul, verde, amarelo e vermelho. Eu tinha dado essa ideia para descentralizar os casos mais simples, que são os casos o azul e o verde, manda para as UBS. E os vermelhos de alta complexidade, que é amarelo e vermelho, manda para as UPAs. Porém, antes da pandemia, era qualquer dor de dente, qualquer unha encravada, SAMU, UPA. Qualquer dor de barriga, SAMU, UPA. Já na pandemia, começaram a melhorar a situação. Atenderam só o COVID, fizeram até o PAC COVID lá, né? Isso. Mandaram para lá. Então, essa era a ideia. Tudo que é, se for descentralizar o serviço e desafogar um pouco o serviço das UPAs, vai melhorar, vai diminuir o atendimento, se começar a fazer a coisa certa. Manda caso que não é muito complexo, para as UBS. Nós vemos aí, temos a UBS do Meridota, que pode atender, que ajuda a desafogar a UPA do Meridota. Temos a UBS Falcão, que ajuda a desafogar a UPA ali do Ipiranga, a UPA do Bela Vista. Eu dei essa ideia, descentralizar, coloquem UBSs e coloquem ambulâncias brancas nessas UBSs para atender essas baixas complexidades. Não deixar apenas para o SAMU, porque o SAMU vai atender essas ocorrências. O que eles vão fazer? Ou eles vão levar para a UPA ou para o hospital. No caso de AVC, é levado, tem porta aberta no hospital de base. Porque o base que tem protocolo de AVC. Exatamente, o protocolo de AVC. O base é o único hospital que tem protocolo. Gente, a única coisa que melhorou em Bauru. Isso é muito importante. Bauru foi o pioneiro que saiu do código AVC, gente. Isso é muito importante porque eu tô passando por isso dentro da minha família. A minha sogra, ela teve... Ela não teve um AVC ainda, mas ela estava com alguns indícios. E uma prima, né, uma sobrinha dela, é neurologista.
E ela falou pra, gente, ela falou, gente, se acontecer alguma coisa com AVC, é hospital de base. Qualquer coisa. Isso é muito sério, mesmo que você tenha plano de saúde da Unimed, do Rap Vida. O código AVC é pro bar. Gente, AVC, o único lugar em Bauru que tem o código para receber a pessoa quando ela está com os primeiros sintomas de AVC, que ainda pode ser... Tem aí um, tem um tempo, né? É o hospital de base. Então, não adianta você ter a Unimed, você sair correndo lá pro hospital da Unimed, porque lá eles não vão saber o protocolo, eles não vão agir de acordo com o protocolo, e isso é muito sério, viu? Isso é muito sério. Então, há jeito, sim, de colocar a saúde nos eixos, tanto a saúde como a educação ou outras áreas da prefeitura, mas tem que ter vontade. Não, o que falta é gestão. Tem que ter um pouco de vontade. Eu acho que o que falta é gestão. A Suelen, ela procurou, ela com a fala dela, que ela queria técnicos, eu acho que ela se preocupou mais com o currículo Lattes das pessoas do que com a própria... Ela foi pega de surpresa, viu, Yara? Caiu no colo dela, a prefeitura. Mas, gente... A prefeitura caiu no colo dela, ela não estava preparada. Ela deu cargo até para a menina que fazia a limpeza na casa dela, né? Então, mas os cargos... Mas eu tô querendo dizer assim, o primeiro escalão, Renato. O primeiro escalão dela, eu acho que, assim, as secretarias... Eu sempre fui a favor das secretarias serem assumidas por funcionários de carreira. Porque ninguém melhor do que o funcionário de carreira para saber o que acontece dentro da máquina. Será que ela daria uma secretaria para mim? E não tem nenhum? Tem. Ah, tá. Que são as secretarias que, se a gente for parar para ver, são as secretarias que estão melhor. Tá. A secretaria de finanças, quem tá lá é o Everton. O Everton, ele é um excelente funcionário. Tem muita gente que critica, que fala, mas o Everton, ele tá sendo muito bom como secretário de finanças, porque ele joga limpo, ele avisa. Ele avisou ano passado que ia sobrar dinheiro, ele já está avisando esse ano, desde o começo do ano. Então, do isso superávit. É uma sobra de 9 milhões, exatamente. Não é isso? Então, assim, o Everton, ele é muito bom no que ele faz. E ele é funcionário de carreira. Então, mas tem funcionário que na atividade dela não coloca. O Everton Demarque também. Eu acho que o Everton não tinha que ter ido para a Indurba. Ele tinha que ter ficado na administração, porque eu gosto muito do trabalho dele. Ele também é excelente, é funcionário de carreira. O trabalho que ele faz à frente do Clube do Servidor também é excelente. E você acha que ele vai conseguir dar um jeito na Indurba agora? Não, eu acho que não, porque eu acho que o problema da Indurba, eu acho que é outro. Eu acho que o problema da Indurba, eu acho que a própria administração, eu acho que não quer que dê certo. Opinião pessoal, tá? Eu acredito que ele não dure muito tempo na Indurbe pelo perfil de trabalhar dele. Eu acho. Como não dura nenhum ali, né, gente? Eu acho que ele é o perfil dele de querer consertar as coisas, de querer fazer a coisa gerir, de querer fazer a coisa andar. E eu acho que não é um interesse da grande maioria das pessoas. Então eu acho que eu quero muito que ele fique, porque eu gosto muito dele. Mas eu acredito que, por interesses, eu não acredito que ele fique. Eu vou dizer que o negócio da Indurbe, como diz o nosso amigo Caio. Caio, abraço pra você, Caio. Acabar assim, com o serviço. Pegar a zeladoria da cidade é Indurbe, SEMA e SEAR. Acaba-se com essa. Eu digo assim, a Indurbe, eu acho, pra mim, ela é um câncer pra Bauru. Ele é um câncer que já está em fase terminal e, mesmo assim, é um paciente que está em fase terminal, mesmo assim, ainda continua insistindo, sabendo que não vai dar em nada. Pega-se a Indurbe, faça-se um departamento como a SEAR e a SEMA. Aproveite os funcionários da Indurbe para esses locais. Porque nós temos a SEAR e a SEMA. Elas fazem o serviço. Você trabalhou, você sabe disso, né, Alcides? A SEAR e a SEMA, elas têm o serviço, elas fazem o serviço de zeladoria. Eu estou na SEAR São Geraldo, trabalhando na... Hoje eu estou de abono, viu, gente? Por isso que eu estou aqui. Eu ainda não entrei, tá? Eu entro 12h45. Então, eu estou na SEAR Regional São Geraldo, ela faz parte da zeladoria da cidade. Ali faz capinação, faz poda, faz tudo, catagalho. Então, a SEMA a mesma coisa, a SEMA faz poda, também faz o catagalho. Então, poderia se juntar, aproveitar essa ideia que o Caio deu, extingue-se a Indurbe, aproveita seus funcionários da Indurbe para a SEMA e para a SEAR. Gente, tem solução, só não vê quem não quer.
Eu não sei se eu concordo de acabar com a Endurbe, não, gente. É a mesma coisa de privatizar o DAE, gente. O DAE é a melhor empresa que Bauru tem. O Roberto Cardoso, KKK, a vizinha do Juju, que critica ela constantemente. Agora tira foto com a mames da prefeita. Não pegou bem. O dinheiro muda qualquer opinião. E a Fernanda Oliveira tem que ter gente de caráter, se responsabilizando, e pessoas com vontade de trabalhar, e acima de tudo, pessoas que tenham consciência e amor pelo próximo. O maior problema é a corrupção. Bom, gente, a gente está chegando ao final do nosso... O retorno do nosso programa, Os Bastidores da Política. Isso. A gente quer aproveitar para chamar você, empresário, lojista, que queira divulgar a sua marca, né? Para estar com a gente. Chamar você aí que queira... Né? A gente teve oportunidade, são 2 horas de programa, a gente tem oportunidade de estar mostrando sua marca, mostrando sua loja, mostrando seu produto. Então, procura a gente, né? Vamos trabalhar junto aí. Eliezer, as suas considerações finais. Olha, é o seguinte, como nós estamos agora, né, nessa roupagem nova aqui, eu estou aqui na bancada... mas eu vou estar junto mais nas externas, Fala, né? No Fala Povo, vou continuar trazendo assuntos polêmicos da cidade para o programa. E espero que vocês tenham gostado, né, do programa, do formato, do novo formato. E vai ter muita coisa boa ainda para vocês, novidades. E eu quero deixar aqui registrado. As ambulâncias que estão vindo para Bauru daqui 3 meses, como disse o vereador Eduardo Borgo, daqui 3 meses. Isso aí não é fruto, né, de vereador, não é fruto de deputado, não é fruto de prefeito. Isso aí é dinheiro público. Isso aí eles têm por obrigação de buscar, o dever, e não é nenhum favor para a população. Então, eu vou ficar cobrando sim, vou continuar cobrando. Inclusive, 3 viaturas que estão na unidade de transporte de pacientes já estão rodando, as vans, né? Que é transporte social. E ninguém me avisou, eu fiquei sabendo. Então, eu não vou esperar também que ninguém venha chegar em mim e falar: ó, Eliezer, vai começar a rodar, sei lá. Não, então eu ainda continuo recebendo informações. E essas 3 viaturas estão rodando. Então, eu espero que em breve essas 3 viaturas, ambulâncias, né? Pro SAMU, estejam rodando. E posso fazer um jabazinho aqui rapidinho? Vai, rápido. Autoescola Gold. Pablo, um abraço pra você, Pablo. Obrigado por ter aberto a oportunidade pra mim aí na Autoescola Gold. Eu sou instrutor de trânsito também, viu, gente? Eu estou trabalhando à noite lá na Autoescola. Então, Pablo, abraço, meu amigo. É isso aí, Pablo. Tá explicado, jabazinho. É isso aí, Pablo. Obrigado. Yara. Vamos lá, Yara. Vamos lá. Agradecer, tá de volta aqui com vocês, tantas opiniões diversas, já que a gente já teve tantas brigas, né, Eliezer? É a pimenta do relacionamento. Mas a gente se dá bem, a gente consegue entrar aqui num consenso, agradecer todas as pessoas que nos deram aí audiência hoje, que vão continuar assistindo, compartilhando, que vocês fazem parte desse projeto, né? A gente só dá certo, porque a gente tem pessoas que acreditam na gente, que nos assistem, que mandam as denúncias. Então, assim, continuem mandando, enviando as denúncias de vocês. A gente tenta fazer, conversar e falar sobre política de uma maneira mais descontraída, porque a gente sabe que o tema é pesado, né? E é isso aí, gente. Vamos ajudar nós aqui, ó. O povo bonito aqui, ó. Nail designers, cabeleireiros. Estamos contando, né, com a participação de vocês, pela... E, ó, siga nas redes sociais, Yara Costa. E é isso aí. Bom, gente, eu queria deixar aberto aqui, inclusive para a Suelen Rossin, né, vir participar do nosso programa. Mas não precisa trazer a mãe, não. Quando for a vez da mãe, a gente chama. A gente chama. Tá? Porque ela é pré-candidata, então a gente vai chamar. Ela vai ser chamada. Né? E vai ficar feio se ela não aceitar. Mas, então, tá convidado. Inclusive, a gente vai trazer, como é de praxe do nosso programa. Toda semana tem um... Toda semana não, vai ser a cada 15 dias, avisando vocês, né? O programa tem hoje. No dia 19, a gente vai estar aqui de volta. E aí, a gente vai trazer um convidado e a gente vai procurar trazer aqui todos os... pré-candidatos, para que vocês possam clarear mais aí o voto, né, e votar corretamente, porque vocês estão vendo agora
que a política faz toda a diferença. Eu também antes detestava a política. Quando tinha alguma coisa relacionada à política na escola, eu odiava falar sobre esse assunto, não queria nem ouvir, mas é a pura verdade. A política, ela é primordial na nossa vida. Ela faz acontecer ou não acontecer, como exatamente. A gente está vendo aí, né? E tem buraco na sua rua? Lógico que tem, né? Então, vamos ver se a gente consegue resolver esses e outros problemas. Inclusive, o Eliezer no Fala Povo vai estar mostrando para nós. E é para isso que serve esse programa, gente. Para interação, aqui com a gente, o público, os convidados. Está sempre aberto a perguntas. Na próxima semana, provavelmente, a gente vai abrir para vocês mandarem áudio através do WhatsApp com a pergunta de vocês. E a gente está aí à disposição e para receber todos, independente de ser criticado, segmento ou político, não ser da mesma ideologia, a gente está com o programa aberto aqui, é um programa democrático, está aberto a todos, inclusive aquele que talvez queira se sentir ofendido e queira vir aqui para dar alguma resposta, está aberto o programa para todos, tá? A gente está aqui no dia 19, novamente, para esse bate-papo com vocês. Alcides. Agradecendo, né? O Reinaldo Cristione, que esteve com a gente. É muito bom o programa. Obrigado, Reinaldo. Roberto Cardoso, parabéns a todos. Sucesso. Obrigado, Fernanda Zago, pelo programa maravilhoso. Obrigado. Fernando Oliveira, foi fabuloso o programa de hoje. A Érica Alessandra, excelente proposta. Parabéns a todos. Obrigado. E a Fernanda Oliveira, já chamei ela para o meu programa do Supera Mulheres e não tivemos nenhuma resposta. Então tá aí a Fernanda Oliveira, Fernanda, ela não vai responder não. Provavelmente é. Então, gente, é isso daí. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui com meu amigo Eliezer, a Yara, a Renata. A gente tem a proposta de um programa democrático, aberto a todos. Aqui não tem essa de esquerda, direita, em cima, embaixo, nada disso. Aqui estamos abertos ao centrão, nada disso. Tá? Tem algum problema? Entre em contato com a gente nas nossas redes sociais, com a Renata, com o Eliezer, com a Yara, comigo. A gente, né, entra em contato com o Eliezer, se não der, vou eu lá. Nós vamos mostrar o seu problema aqui, tá? Vamos fazer, vamos filmar, vamos fotografar, mostrar o seu problema ao vivo. E tentar encontrar uma solução. Tentar encontrar uma solução. Ah, e detalhe, né? Teve um problema que eu fiquei de falar aqui, prometi pra pessoa e eu não gosto de não cumprir o que eu falo. Então vamos lá. A respeito lá, não, a gente não vai abordar esse tema porque vai ser extenso e a gente já tá no final. Mas o Eliezer, eu gostaria que fosse conversar com a pessoa, eu vou indicar aí pra você. A respeito do barracão lá da Mocidade, né? Que o Gazeta cedeu pra Mocidade, a Lagoa do Sapo, né? Pé de valsa. Pé de valsa. Pé de varsa, que fala, né? E agora a prefeita tá tirando pra colocar reciclagem lá. Uma então, coisa mal contada. Uma história que a gente vai explicar no próximo programa aí pra vocês. Nossa. O Eliezer vai trazer pra nós essa informação. E a gente vai tentar entender o que está acontecendo. Então, nos siga nas redes sociais aí. O telefone do Fala Povo é o 988-12-8840. Ou vocês podem entrar no Facebook mesmo, no Instagram ou no YouTube. Manda uma mensagem lá pra gente. Até a próxima. Obrigada. Beijo, gente. Obrigado. Beijo. Tchau.